Olá, muito boa noite para você que está aí em casa nos assistindo, nos acompanhando aqui pela TV Ativo. Começando agora mais um programa Expressão Sem Limites, sempre às terças-feiras. Comigo, Marcos Vec, Sérgio Turnal Argumento. Hoje recebendo aqui no nosso estúdio, ele, Ney Ferreirinha, o cidadão do bem. Um dos cidadãos aqui da cidade de Ferraz de Vasconcelos mais polêmicos também, que adoram a rede social, gosta de fazer apontamentos e apontamentos necessários do que a cidade precisa, necessita e nem sempre acontece. Talvez no tempo dele, né? Ou talvez no tempo do governante, mas sempre é muito válido fazer os apontamentos, porque eu acho que quem ajuda a governar sempre é um munícipe, né? E quando tem alguém para fazer os apontamentos, eu acho que todo governo deve entender que isso também é muito bom. Porque, até porque também... ajuda a pontuar algumas coisas que talvez ainda não tenha chegado aí ao conhecimento público, né, do governo. Então, Ney Ferreirinha é nosso convidado de hoje. Vamos aqui bater um papo bem franco, bem direto. Mas eu vou te pedir um favor. Enquanto a gente vai para um breve intervalo, para faturar um pouquinho, né, que é necessário para a gente manter nossas programações, eu queria que você nos ajudasse compartilhando, curtindo nossa programação. Também entrar na página para seguir lá. Siga nossas programações da TV Ativo. Nós estamos transmitindo simultaneamente no Facebook e também no YouTube. Então, se der um probleminha aí no Facebook, corre para o YouTube e vice-versa, tá bom? Mas não deixa de acompanhar, não. O papo de hoje vai ser bem bacana e a gente volta daqui 2 minutinhos. Fica aí. TV. Com mais de 15 anos no mercado, o Grupo Balk atua no ramo contábil e consultoria em gestão empresarial. É especialista em empresas com dificuldades e que necessitam de planejamento estratégico para recuperação judicial e extrajudicial. A Balk Contabilidade auxilia o empresário no controle do patrimônio, receitas e despesas da empresa, orientando e escolhendo as melhores formas de tributação, sugerindo investimentos e ações que podem beneficiar o seu negócio. Em consultoria e gestão empresarial, oferecemos toda a assessoria e planejamento estratégico, gestão de custos e financeiro, caixa emergencial, gestão tributária e gestão de riscos compliance. Essa e muito mais é a Balk, que também faz imposto de renda, regularização de pessoa física e é especialista em holding, proteção de patrimônio. Consulte um de nossos contadores. A Balk tem soluções para você. Quer tirar ou renovar a sua CNH na melhor frota de Ferraz de Vasconcelos? A Automoto Escola BR possui carros novos, padronizados com direção elétrica. Categoria A, moto. Categoria B, carro. Categoria D, ônibus. Categoria E, carreta. E também a CNH para portadores de necessidades especiais. Na Automoto Escola BR, você se habilita com agilidade e seriedade. Visite a nossa Unidade 1, na Avenida Governador Jânio Quadros, 561, Parque Dourado. Ou na Unidade 2, na Rua Tiradentes, 38, Centro de Ferraz. Automoto Escola BR. Thank you.
pizza com qualidade tem nome e endereço. Pizzaria Wala. Rua Miguel Ascoli, 206, Jardim Leila, em Ferraz de Vasconcelos. O formato de entrevista que você gosta de assistir, você encontra aqui na TV Ativo. As entrevistas são interativas e você pode participar comentando, curtindo, compartilhando ou sendo o próximo entrevistado. Acesse a TV Ativo no Facebook ou no YouTube. E fique ligado, fique ativo. Muito bem, agora em definitivo estamos de volta aqui, programa Expressão Sem Limites, sempre às terças-feiras, às 18 horas, e hoje na companhia de Ney Ferreirinha, o cidadão do bem. Antes de o Ney mandar um abraço lá pro pessoal que está acompanhando, os amigos, parceiros aí, colegas da vila e seguidores também, passar a palavra para o Sérgio ali do Jornal do Argumento, saudar quem está em casa, depois a gente retoma aqui para já o Ney dar as saudações dele, beleza? Bom, boa noite aí, pessoal, boa noite a todos. Vou passar a palavra aqui do Gustavinho, está dizendo assim, Ferreirinha é uma grande promessa na política. E diz que é um grande amigo seu. Então seja bem-vindo, Ferreirinha, e vamos aí para nosso bate-papo, né? Pedir para você que está em casa ajudar a gente aí compartilhando, mandar um abraço para o Edson, para o Café, nosso amigo aqui, o Ney Ferreirinha também deve conhecer, já me chamou aqui, eu estou acompanhando aí a programação aí, assistiu o Ney Ferreirinha. Então aproveita aí, já manda um abraço para o Café, o Laércio, e já salta o pessoal que está em casa aí acompanhando. Olá pessoal, boa noite a todos, obrigado Marcos, obrigado Sérgio pelo convite, quero agradecer a todos vocês que estão assistindo do outro lado da telinha aí, é um prazer imenso estar aqui para poder falar a verdade. Está saindo o som? Tranquilo? Tá tranquilo. Pode mandar, manda ver. Falar do Gustavinho, para mim, é uma grande honra. É um amigo que eu encontrei na política uns anos atrás, um moleque novo. É uma promessa muito importante para dentro de Ferraz de Vasconcelos, para a política principalmente. Tem um grande futuro e eu desejo boa sorte na caminhada dele aí. Tá certo, Ney. Vamos lá, vamos soltar a brasa aí nesse negócio aí que tá. Tem que pegar fogo hoje. Ney Ferreirinha, qual é a história do Ney Ferreirinha, né? A gente sabe que você já foi candidato aí ao cargo de vereança na cidade de Vasconcelos, mas como surgiu essa vontade do Ney Ferreirinha ser um cidadão do bem, como diz a camisa, e se tornar aí uma liderança em Ferraz de Vasconcelos ao ponto de pleitear uma cadeira no Legislativo? Como surgiu essa vontade? Assim, a minha vontade surgiu, eu sempre fiz um trabalho social, sempre gostei de ajudar o próximo, isso para mim é prazeroso, é muito importante ver o sorriso das outras pessoas. Eu levo um lema que sempre fala, fazer o bem sem olhar a quem, isso aí foi o ensinamento dos meus pais, os pais que eu sempre tive, que sempre me orientou, e sempre ajudar o próximo. Aqui nós temos o supermercado Rossi, que eu sempre fiz um trabalho aqui na área do futebol, proporcionando para as pessoas um campeonato, sem as pessoas pagar nada por isso, a gente dá premiação. Então, em 2014, eu fiz um trabalho para deputado federal, que foi o Dr. Jorge. A liderança dele era o Nicolas hoje, que é o nosso secretário de Serviços Urbanos, que faz um ótimo trabalho na cidade, quero mandar um abraço para ele. Então, quando eu saí nas ruas aqui, eu aluguei uma Fiorini, colocava placas da Vila Margarida até a cidade de Kemmel, mais de 80 placas com a Fiorini, colocava de manhã e retirava à tarde, fazendo um ótimo trabalho na campanha dele. Quando ele veio andar comigo aqui, a gente começou a fazer um porta a porta e ele começou a ver o tamanho do meu conhecimento. Ele falou, nossa menino, você tem um nome muito grande, todo mundo te conhece, todo mundo que sai na porta para me receber fala o seu nome. Você é um forte candidato para vir aqui, você já pensou nisso? Então isso aí me acendeu uma luz. Então hoje, com parceria, o meu amigo, meu irmão, que é o Dinho, que está acompanhando, que está aqui comigo no estúdio, quero mandar um abraço para ele aqui, é um cara que sempre acreditou no meu potencial. Colocou na minha cabeça em 2015 para eu poder vir em 2016 pré-candidato a vereador. Aí eu pensei bem, perguntei às pessoas mais próximas de mim o que, que achava da ideia. Todo mundo apoiou. Sem recurso, é muito difícil para você ganhar uma política dentro de Ferraz de Vasconcelos. É muito complicado. Então eu engajei em cima disso daí, dessas ideias. E eu e ele junto fomos para cima. Procuramos um partido que... Naquela época, em 2016, tinha coligações. Aí eu procurei um partido que possivelmente eu poderia chegar próximo de uma votação que seria expressiva para a política de Ferraz de Vasconcelos. Foi onde a Liliana, presidente do partido do PEM, que hoje é patriota na cidade, me procurou.
e fez o convite. Eu aceitei, junto com o PSC, nós fizemos coligação. Tinha o vereador que já era, se eu me lembro agora, era o Flávio do Depósito. É, fiz uma articulação com ele, se ele poderia me ajudar de alguma forma, para a gente poder ter mais votos e poder fazer ele vereador novamente. Eu olhava ele como vereador, porque ele já era vereador. Então, eu olhava de que forma? Vou começar um trabalho para, possivelmente, para 2020, 2024, meu nome crescer e a gente poder fazer um feito de ser um vereador. Então, eu vim em 2016, fui o mais votado do PEN, tive 303 votos. Então, agora em 2020, vim pelo partido PDT, tive o convite para poder vir candidato pelo PSL, porque eu apoiei o nosso deputado estadual Rodrigo Gambala em 2018. Ele pediu meu apoio, eu apoiei ele, acreditei, vesti a camisa, fui para as ruas. Eu sou um tipo de cara que eu sempre falo que política tem lado e a gente tem que acreditar nas pessoas. Eu fui muito julgado, fui muito criticado, sem sentar na cadeira. Ferreirinha, você vai roubar, você não vai fazer nada, você vai ser igual a todos. Então, eu acho assim, os dedos da mão da gente não são iguais, são diferentes. A gente precisa de uma oportunidade. Eu não posso te julgar sem saber, de fato, o que você vai fazer na política. Então, eu acreditei no Rodrigo Gambale, confiei, vesti a camisa, não cobrei nenhum real por isso, eu não cobro dinheiro de você para te apoiar. Eu apoio por acreditar no projeto que você tem, no trabalho que você faz, no que você possa fazer pelo município da cidade, porque eu nasci e me criei aqui, eu quero uma pessoa que me representa e representa o meu povo. Então, eu apoiei ele, mas, infelizmente, a política tem lado. Teve uma divisência, ele ficou 2 anos no mandato, nunca me procurou para perguntar se o meu povo precisava de algum assistencialismo, nunca me perguntou se eu precisava de alguma coisa, no caso, me abandonou, entre aspas. Então, em 2020, ele me deu a proposta de vir apoiando a irmã dele, a Priscila Gambale, nossa atual prefeita, pelo PSL. Pelo que teve acontecido em 2018, eu falei, não tem como eu fazer uma parceria devido ao que aconteceu, eu tenho medo de você me abandonar da forma que você me abandonou como deputado estadual. Então, eu vou procurar meu lado. Foi onde eu conheci o trabalho do Dr. Rafu, que faz na nossa cidade um ótimo trabalho, o mutirão da saúde, salvando vidas. Então, eu fui conhecer de fundo a história dele, quem estava por trás dele e, possivelmente, aonde caberia o Ney Ferreirinha, em qual partido, para vir candidato a vereador. Foi aonde eu recebi um convite do Obaminha, quero mandar um abraço, se ele estiver assistindo, para me vir pelo PDT. Mas tive uma conversa, era o PTB com o Ilha do Gás. Fiz uma articulação com ele, tive uma conversa bastante amigável, mas não deu para a gente vir junto. Eu escolhi o PDT porque ele já foi vereador da cidade, tinha um novo muito expressivo. Eu vi que ali eu ia servir de escada. Então eu não queria servir de escada. O meu sonho é o sonho de quem está por trás de mim. É o sonho, é a minha história, é a minha vida. Ferraz de Vasconcelos para mim é tudo. Eu nasci e me criei aqui. Tenho uma filha de 18 anos, tenho um filho de 15 anos. A minha esposa está assistindo agora, quero mandar um abraço para ela. É uma mulher que sempre me deu suporte, sempre me deu apoio. Então, nossos sonhos, ninguém pode chegar assim e falar, Ferreirinha, eu quero que você venha aqui para você poder me ajudar. Não, eu não quero te ajudar. Eu estou aqui para poder realizar meu sonho e realizar o sonho das pessoas que estão por trás de mim. Então, a minha cidade, onde eu moro, é o bairro da cidade de Quênio. É um bairro que é afastado de tudo, sempre foi abandonado, sempre foi esquecido por todas as gestões que passam dentro da nossa cidade, que é divisa com Poá, Itaquá, Itaim Paulista. E nunca bairro teve que Cidade Quênio. Cidade Quênio. Nunca teve uma representatividade dentro da política. Fizemos uma vereadora, que não sei se vocês lembram o nome, a Valdete, falecida Valdete. Era uma pessoa que fazia um trabalho extraordinário dentro da política, é um trabalho social que ela fazia, desenvolvia na cidade de Quênio. Devido a esse trabalho, ela veio ser eleita, devido aos nossos apoios também, todo mundo acreditar. Mas depois que ganhou a eleição, infelizmente, não fez um ótimo trabalho, perdeu as outras eleições. E devido à nossa vereadora Valdete, quando sai um candidato aqui na cidade de Quênio, todo mundo fala sobre a Valdete. Ficou um espelho muito, muito feio assim para o nosso bairro. Você vai ser igual a Valdete. Infelizmente, você vai ser igual a Valdete. Então, ela deixou esse legado ruim para a gente. A pessoa que é da cidade de Quênio sabe o que eu estou dizendo. Todo mundo que sai eleito aqui, a Valdete é lembrada na hora. Você vai ser igual a Valdete, você não vai fazer um ótimo mandato. Então, eu falo para vocês, eleitores, que estão do outro lado da tela. O ser humano ele precisa de uma oportunidade, de uma chance para mostrar a capacidade que ele tem. E capacidade, eu acho que eu já mostrei para vocês. Que o vereador,
As pessoas acham que o vereador é executivo. O vereador não é executivo. O legislativo, ele apenas está aí para cobrar, reivindicar, apontar os problemas da cidade, fazer requerimento, fazer o pedido, fazer projetos de leis que seja para toda Ferraz, não só para o seu bairro. E poder, junto com o deputado estadual, o deputado federal, trazer emendas para que possa a nossa cidade crescer. Ô Neide, deixa eu pontuar duas coisas aqui que eu preciso entender a sua fala. Primeiro, da vereadora Valdete, o legado que ela deixou negativo, isso você mesmo já respondeu de início, quando você fala que os dedos das mãos não são iguais. Então, isso não significa que vereadores que vieram ou vêm estar por vir ainda depois da Valdete seja o que ela foi, vamos pelo que você disse, mamar representante da comunidade lá na Câmara Municipal. Então, dedos não são iguais e vereadores também não, né? As pessoas precisam de oportunidade, que nem você falou, e isso também eu concordo. Acho que, aliás, eu sou muito contra, e a gente já discutiu isso aqui algumas vezes, o Sérgio até contra a minha opinião, mas eu sou muito contra a reeleição. Eu não sou a favor de reeleição. Acho que tinha que oportunizar, oxalá, se todo brasileiro tivesse a oportunidade de ser responsável pela sua nação, de representar o povo, pelo menos alguma vez, a sua comunidade, o seu bairro, a sua cidade, e fazer um pouquinho lá. Lógico que tem outras formas de se fazer, sendo líder, ajudando a manter, a preservar a cidade, preservar o bairro. Tudo é forma de você governar, né? Ou ajudar a governar. Mas, oxalá, se todos tivessem a oportunidade, pelo menos, de ter a caneta lá e representar com autoridade o seu bairro, a sua cidade. Acho que isso seria uma experiência imensurável na vida de qualquer um. Mas, voltando à parte do governo, que você também falou, né, que o Rodrigo Gambari se apoiou, né, e acabou não sendo contemplado ou não teve suporte quando você precisou. Queria que você fizesse essa avaliação e essa reflexão. Quando você ajudou, se eu estiver errado, você me corrija, por favor, e você tem aqui liberdade para falar o que bem entender. Aqui, Proteção Sem Limites não está aqui para levantar bandeira para ninguém, nem para deputado, nem para prefeito, nem só estamos batendo papo. Mas você é um cara muito sensato e eu vejo a sua sinceridade, a sua transparência, por isso que eu vou te fazer essa pergunta. Quando um deputado é eleito, ou uma prefeitura é eleita, está para governar, ou para legislar, ou no executivo também, para executar as obras para a população, para a cidade como um todo, né? Como um todo. E quando você fala, me deixou na mão, ou me deixou meu povo na mão, o que você quer dizer exatamente com isso, se a gente entende que quando assume a cadeira, um deputado, uma prefeita, tem que legislar para o bem comum, para o bem de todos. O que você quer dizer, assim, me deixou na mão? Assim, quando eles vieram me procurar, em 2016, o Rodrigo Gambale, ele fazia um trabalho excelente na nossa cidade. Em 2016, eu saí candidato à prefeita que eu vinha apoiando, que é a doutora Elaine. Então, ele subia em todos os comícios que a gente fazia. Ele cantava a minha música, como ele cantava a música de todos, pré-candidato ali a vereador. E ele viu meu potencial na rua, o meu trabalho. Então, em 2017, o Cacá, o nosso vereador Cacá, quero mandar um parabéns pelo trabalho que ele faz, pela causa também que é o autismo. E ele veio me procurar perguntando se tinha a possibilidade de eu dar um apoio para o deputado Rodrigo Gambale. Eu falei, a gente podemos conversar, articular, possivelmente sim. Por que eu falei sim de imediato? Porque a nossa cidade, Ferraz de Vasconcelos, ela depende de ter um deputado estadual, um deputado federal, para poder crescer. Qualquer cidade, né? Qualquer cidade, exatamente, para a gente poder crescer. Então, eu vi as propostas dele, o Roberto Martinelli, o Cacá, veio até a minha casa, junto com o Rodrigo Gambale. A gente tivemos uma conversa amigável, e eu falei, desde já, presto apoio para você, vou te apoiar. Não pedi cargo político para ele em nenhum momento. Ele não me ofereceu cargo político em nenhum momento. Eu só pedi para ele o quê? Que ele fizesse um ótimo trabalho para a nossa cidade, que nossa cidade precisava muito de um deputado estadual para poder a gente trazer emenda do governo para dentro da nossa cidade e, possivelmente, a gente poder fazer aqui um deputado federal para poder ir para Brasília, poder aprovar projetos maravilhosos que venham para dentro do nosso município. A gente fizemos um acordo ali, legal. Só que eu esperava de que forma? Ele ganha na eleição, ele abraçasse as pessoas, que não é só eu, é muitas pessoas que ele abandonou, entre aspas, a palavra que eu uso. Procurasse, eu fui procurar ele, assistencialismo, foi o que eu falei quase agora atrás. De que forma? Eu tive 303 votos. Então, na política, você vale o voto que você teve. Você teve um voto, você vai valer um voto.
Então, eu via como 303 votos. Hoje, eu tive 698 votos, graças a Deus, e é o povo que acreditou em mim. Então, eu esperava muito dele, porque eu sempre procurei, de alguma forma, muitas pessoas, você sabe, você anda na rua, a pessoa que é político sabe muito disso. Muitas pessoas precisam de uma cesta básica, de uma atenção simples, pessoas que estão passando necessidade. Eu nunca tive um apoio do governo dele para falar, Ferreirinha, eu vou te ajudar de alguma forma. Eu não queria dinheiro para mim. Graças a Deus, eu tenho o meu trabalho. Eu não dependo de político hoje para poder sobreviver. Eu dependo do meu trabalho. A política em si, eu só vim para a política para quê? Para poder trazer um benefício melhor para o meu bairro. Porque eu vejo hoje que os vereadores não são da cidade. Os vereadores hoje são os vereadores de bairro. Que o vereador deveria fiscalizar a cidade. Ele só fiscaliza o seu bairro. Então, a cidade de Quema é carente de um vereador para poder representar o meu povo. Então, por isso que eu venho candidato e insisto em ser pré-candidato a 2024. Porque a cidade de Quema precisa de um vereador para representá-lo. Você pode andar na cidade de Quema, você só vê buraco. Tem uma rua aqui na Luiz Mauro, que as pessoas já estão 2 meses cobrando por 2 postes que estão sem iluminação. Já tem pedido ordem de serviço na empresa GCL Brasil, que faz um ótimo trabalho na nossa cidade. Mas, infelizmente, precisa de mais efetivo, de mais pessoas trabalhando dentro da empresa para poder atender a demanda da cidade. Então, eles colocam que 15 dias úteis vai ser atendido o pedido. Você vai em São Paulo, você faz um pedido ali de Visa em Itaim Paulista, com 24 horas é atendido o munícipe, porque na conta de luz está lá, taxa de iluminação pública. Nós pagamos para não ter. As pessoas sendo roubadas por causa que não tem iluminação. Aí você vê os bairros dos vereadores colocando luz de LED e nós não temos uma luz simples na rua. Então, isso daí que a gente cobra. Então, quando o Ferreirinha vai lá e cobra pela iluminação, pelo buraco, o Ferreirinha não presta, o Ferreirinha está batendo no governo. Não, o que você está fazendo é o que tem que ser feito como munícipe, tem que cobrar mesmo. E tem que, se você não cobrar... Quem cobra? O vereador está lá para cobrar o executivo. O munícipe está lá para cobrar o vereador. Agora a pergunta é, você tem vereador no seu bairro, não tem? No meu bairro não tem vereador. Qual que é o seu bairro lá? Cidade Quémio. O Fabinho é da onde? O Fabinho é que dá Albino. Tá, mas ele... Ele se coloca da cidade Quémio. Então, mas você fez cobranças diretamente para o vereador? O Fabinho, querendo ou não, ele faz um ótimo trabalho. Esse mandato dele, de todos os mandatos que ele já teve, 7 ou 8 mandatos... Não, mas você está dizendo que lá tá, no seu bairro está faltando iluminação. E você tem um vereador lá que representa... Todo mundo sabe que aqui em cima é o Tonho, no Vila Margarida é o Tonho e o Fabinho, né? Não tem outros aqui. Eles representam aqui a Vila Margarida, a cidade de Quema, etc. Você tem contato com eles? Você já cobrou diretamente deles? Porque se tem alguém que pode chegar diretamente na prefeita com as demandas e cobrar essas resoluções, são os vereadores que estão lá para nos representar. Você teve acesso ao Tonho, ao Fabinho, para fazer essas cobranças que você está fazendo aqui, por exemplo? Assim, particularmente, as minhas cobranças que eu faço hoje, as pessoas me perguntam sempre, Ferreirinha, essa live que você faz, ela tem algum sentido? Eu falei, tem, porque quando eu faço uma live, eu faço um requerimento, eu faço um pedido, já cheguei a pagar várias taxas de R$16, que isso para mim é um cúmulo, o munícipe ter que pagar para cobrar os seus direitos, que já paga imposto para isso, porque nós não temos um representante, nós não temos um vereador. Eu nunca vi um vereador sequer bater na minha porta perguntando se tem segurança, se tem buraco na rua, se tem iluminação, se o posto de saúde tem médico. Se o posto de saúde tem remédio, sim. A fila estende aqui, dobrando o quarteirão dia de segunda-feira para a pessoa marcar uma consulta para saber lá quando sabe vai ser atendida. Então, nós não temos representante aqui na cidade de Quema. Para bater no peito. Você teve quantos votos agora? 698, sou o primeiro suplente do PDT, o Osni Pasquarelli, quero mandar um abraço para ele, é o vereador do meu partido. Então, assim, eu sou sempre favorável à autocrítica. Né? Você falou a questão da história da vereadora Valdete, né? Que as pessoas, na verdade, a vereadora Valdete ela é ligada à velha política. Você é um político jovem, quer dizer, você está numa situação diametralmente oposta à dela. Né? Eu acho assim, fazendo uma autocrítica, o que você acha que faltou para você merecer o voto de confiança do pessoal lá do Quémio, para você nessa eleição? Assim, particularmente falando na sua pergunta, a gente que anda na rua, deixar bem claro aqui, eu não gastei R$1 na política. Eu não gastei R$1 na política. E hoje eu ando em todas as ruas, mais de 48 ruas. Mas peraí, como é que você conseguiu fazer uma campanha de 698 votos sem gastar R$1? Eu não gasto R$1. Milagre foi esse. Eu não gasto R$1 e nunca vou gastar. Porque o meu trabalho é esse daqui, é cobrar e reivindicar o direito do povo.
Porque se eu comprar o seu voto, nada eu vou fazer por você. Não, não estou falando comprar voto. Estou falando investir. Toda política tem custo. Né? Não, impossível. O único material. Não estou falando aqui em compra votos, esquece. Falando em eleição, todo trabalho eleitoral tem custo. Exato. Todos os material que eu tive, eu agradeço ao Dr. Rafu. Foi doações dele. A partir do Dr. Rafu, ele me doou todos os materiais que eu tive, de perfurado, para colocar panfleto, que não era proibido na época, para colocar nas casas. Eu coloquei uns para-choquezinhos, todo tipo de panfleto. Então eu agradeço ele, agradeço ao Dinho, que é um parceiro meu também, que me ajudou com o papel. Eu estou falando financeiramente em termos de colocar uma equipe na rua. Eu não tinha dinheiro. Para você colocar uma equipe na rua, para você pagar R$1.700 no mínimo para a pessoa ficar ali com a bandeira, segurando. Eu não tinha condições de comprar uma bandeira para bandeirar. Então, foi tudo doações do Dr. Rafu. Então, eu agradeço a ele, sou grato a ele. Eu estou dizendo de que forma que eu quis dizer para você, Sérgio, em termos de comprar voto nesse aspa. Hoje, eu saio na rua, dá até vergonha de perguntar para as pessoas. Que as pessoas falam, Ferreirinha, está acontecendo algo. Eu pergunto para aquela pessoa em quem ela votou. Aí é quando eu pergunto para ela, por que você votou naquela pessoa? Eu votei nela porque ela me deu R$150. Eu votei nela porque ela me deu R$100. Você entendeu quando eu disse para você que eu não gastei nenhum real na eleição? Mas então, peraí, se você perguntar para mim, por que você votou no JX? Eu votei porque ele me deu R$100. A culpa é minha ou do JX? A culpa é minha que vendi meu voto. Correto. Porque se tem um vereador que compra o voto, é porque tem eleitor que vende o voto. Então, acho assim, a questão do valor, Sérgio, atacar, não cortando... Só uma pergunta. Por que atacar só quem compra o voto e não quem vende o voto? Não, a questão do que eu te falei em termos de valores foi em cima do que você me falou, porque eu não alcancei os votos. Eu quis dizer o seguinte, foi isso. Você reclamou do pessoal do Quêmio que te diz que você faria a mesma coisa que a... Valdete, então eu falei, o que faltou para você, você acha que faltou para você merecer a confiança do eleitor lá do Quêmio? Essa foi a pergunta. Exatamente, foi onde eu falei para você a respeito que eu falei valores. Quando você me perguntou, o que faltou para me receber as confianças das pessoas? Eu recebi confiança, eu recebi 700 votos, Sérgio. Então, foi bem votado. Entendeu? Eu recebi 700 votos, então isso aí é uma confiança tremenda. Mas pelo que você me disse, você não foi bem votado no seu bairro, é isso? Eu fui bem votado no meu bairro. Então não entendi sua reclamação inicial. Eu tive voto de vereador. Tem vereador não, hoje. Tá. Tem vereador 690 hoje, votos é ótimo. Eu não alcancei o feito de... Não, a sua votação... Minha votação foi expressiva. Ela foi ótima. Eu não entendi a sua reclamação em relação ao pessoal do seu bairro. Eu não entendi. A reclamação eu te coloquei. Foi em cima disso daí. Muitas pessoas te julgam. Querendo ou não, vai te julgar. Se você sair candidato hoje... Você vai ver quem está do seu lado e quem não está. A política é um tapa na cara do ser humano. Mas você quer saber quem é seu amigo? Sai candidato a vereador, qualquer tipo de... que seja envolvido na política. As pessoas já vão te julgar de que forma? Ferreirinha, você vai roubar. Ferreirinha, você não vai fazer nada. Ferreirinha, você vai ser igual a todo mundo. Ferreirinha, você vai sumir daqui. Eu moro há 38 anos na cidade de Quêmio. Meu pai é o baianinho, todo mundo conhece aqui na região. Meu pai fundou aqui. Meu pai veio morar aqui, que era só mata, que não tinha nada. Então, eu nasci e me criei aqui. Então, querendo ou não, as pessoas que estão do seu lado, em si, as pessoas acham dessa forma, porque a política está tão defasada, da forma que eu te falei. Hoje, você sai na rua, você pergunta para alguém, Ferreirinha comprou seu voto, você não vai escutar isso daí. Eu escuto hoje da maioria dos vereadores que estão lá dentro. Ferreirinha, então é assim, ó, eu acredito que... E sei que a confiança existe lá no seu povo. 690 votos, 700 votos é muito voto. Para quem não tem expressão na cidade, né? um cara conhecido, mas não tem a expressão que outros vereadores, outros candidatos que já vieram 3, 4 vezes têm. Muito voto. Então você teve 700 votos. Você acha que se você tivesse feito uma campanha, porque eu acho que faltou foi isso, o recurso que você falou que não teve, teve material. Se você tivesse condições de investir na campanha, como muitos vereadores fizeram, e vamos falar diretamente, compra de votos, que isso aqui no Brasil não é novidade, não é novidade para ninguém, sempre existiu. Porque o Sérgio disse bem que tem gente que vende, né? Se tem eleitor que vende o voto, lógico que tem vereador que vai comprar. Então, porque isso vai garantir, vai ajudar a garantir a cadeira dele. Então, se você fez 900 votos, né? 700 votos. Se você tivesse um recurso, você faria o mesmo que os outros vereadores fizessem para atingir a cadeira? Ou você saberia que assim, não, vou tentar, mas não vou conseguir porque eu não quero investir em compra de votos? Quem é o Ferreirinha? Faria ou não faria? Zero. Nunca.
ficar tentando. Nunca você vai ver eu comprando o seu voto. Mas então deixa eu te provocar de novo. Você teve lá quase 700 votos, tá bom. Você disse aqui que não gastou um centavo. Agora, você acredita que os 17 foram eleitos, compraram votos? É isso? Eu não acredito nisso. Todos têm um trabalho. Todos têm um merecimento por estar lá. É, eu quis dizer para você de que forma. Hoje eu ando na rua, eu vejo muitos relatos de pessoas que dizem que votou em fulano, em ciclano, porque deram X. Então isso eu deixei o relato para vocês. Mas se eles estão na cadeira hoje, porque é mérito deles. Se uma pessoa está lá há 7 a 8 mandatos, é porque tem trabalho. E tem pessoas que confiam nela e acreditam nela. Então eu estou atrás do meu público. Não, peraí. De novo. É, não é interrogamento. O Gustavinho até perguntou. Não, o Sérgio está interrogando o cara, o Gustavinho falou. É um bate-papo, a gente está querendo entender, que né? Quiser, mas assim, você fala que... você acabou de falar que Cidade Queime não tem vereador, né, que represente. Né, que não faz as coisas, que está cheio de buraco, etc. e tal. No entanto, tem o Flavinho lá que tem 7 mandatos. O que elegeu o cara? Você está falando que não tem obra, entendeu? Não faz nada para a cidade, para a Cidade Queime. O cara está lá 7 eleições. Como é que ele chegou lá? Eu vou falar uma coisa para você. A população reconheceu o quê nele? A maioria dos votos, tem o meu respeito, ele sabe muito bem, o vereador Fabinho, a maioria dos votos do Fabinho não é na Cidade Queime. É fora de Ferraz, é fora do outro lado de Ferraz. Não é na Cidade Queime. Na Cidade Queime não voto. Eu ando em todas as portas, você pode andar comigo, eu te faço um convite, de todas as portas. Se eu bater em 100 portas, uma vota em Fabinho. Então o voto dele não é na Cidade Queime. Ele se coloca da Cidade Queime. Quero parabenizar ele também pelo centro de fisioterapia, que ali é 100% dele. Está fazendo um ótimo trabalho nesse mandato. Isso aí a gente tem que bater palma para quem tem que bater palma. Isso aí eu sempre disse. Então esse mandato tem um vereador, então, o Queime? Então, esse mandato ele está fazendo um ótimo trabalho a respeito do centro de fisioterapia. Isso aí é 100% dele. Eu sou muito grato a isso porque eu sou morador. Isso aí vai beneficiar muito a gente. Já era para ser aberto, mas está esperando política, né? A política chegar aí para poder comprar os maquinários, tudo, para poder inaugurar. Espero que inaugure esse ano. Então, deixa eu falar aqui. O José Juca, que o vereador está nos assistindo. Obrigado, vereador. Você está famoso em Ferreirinha. O Elton Souza, o alemão, que disse que agora vai ser o alemão do Kemel na próxima, hein? Alemão do trem, o parceirão. É, então, é o alemão do Kemel ele vai ser agora, ele falou. A Marley de Silva, o Zinhão Ferraz, Gabriele Melo, o Marcos Gomes, o Binho Santos, César Ribeiro, Juliano do Tino, Juju da Saúde, Gabriel, um abraço, Juliano. Minha filhona, um beijo. O Anderson diz que é o Gustavinho, o Alexandre Queiroz. O Gustavinho diz assim, Sérgio, você está interrogando o cara? Não entendi. Acho que você não entendeu mesmo. Eu estou pedindo para ele uma autocrítica, Gustavinho. Mas, na verdade, é um programa de pergunta e resposta, estou perguntando. E não existe pergunta ruim, viu? Existe só a pergunta. Não existe pergunta boa e nem pergunta ruim. Só a pergunta. A resposta que vai ser boa ou ruim. E o Alexandre Queiroz diz assim, foi a eleição que mais rolou o dinheiro. Acredito que 15... Sim, compraram votos. Quer dizer, isso aqui é achismo. Né? Porque tem uma coisa assim, tem gente que comprou voto, imagina, se comprou voto e não foi eleito. E aí? Eu vi muita gente gastar em absurdo de dinheiro contra metade do voto que eu tinha. Não foi só os que estão lá que compraram voto. Muita gente comprou. Agora, eu vou te cobrar de novo. Se você diz, na sua consciência, que você não gastou um centavo, como é que você acredita que alguém que possa estar lá eleito também possa não ter gasto? Não é natural isso? Natural, correto. Eu falei para você em cima de relatos que eu ouço das pessoas, né? Não, a gente que é da imprensa, a gente ouve muito isso, exatamente. Mas entre ouvir... A gente não pode afirmar e confirmar nada. Por exemplo, o caso do Fabinho, vamos lá, ele está no 7º mandato, ele já tem uma história na cidade, ele já tem um eleitorado cativo, ou ele aumenta ou ele diminui. Nessa eleição ele diminuiu, na verdade ele não foi eleito, ele acabou ganhando, a gente chama no tapetão, e ele fica bravo com isso, ele não gosta quando fala tapetão. Tapetão não é verdade, não é demérito, é quando você ganha na justiça, que tem o tapete lá no tribunal. A justiça, não se usa. Você pode olhar que a justiça ele acabou ganhando na justiça, também tudo dentro da legalidade, mas ele teve menos votos do que de costume. Mas ele já é um vereador consolidado, ele já tem um eleitorado cativo, então ele não é um vereador... embora ele defenda muito a região que ele mora, e eu acho legítimo, ele se identifica como vereador da Vila Margarida, eu acho que isso é legítimo, porque o futuro da eleição é isso,
É o cara ser identificado mesmo no Kemmel, é o cara ser identificado como vereador de Margarida, é o futuro da eleição daqui a um ano vai ser isso. O cara ser identificado como Vila Correia, o cara ser identificado como Vila Jamil, que é o chamado voto distrital. Nos países envolvidos, o voto distrital é o seguinte: eu concorro pela Vila Santo Antônio. Então, eu sou eleito, sou vereador da Vila Santo Antônio. Claro que você vai votar para a cidade toda, claro que você vai andar a cidade toda. Mas no voto distrital, eu sou o vereador representante da Santo Antônio. E o futuro no Brasil vai ser esse também. Nós vamos, daqui 10 anos, chegar nisso aí. Né? Agora, tem vereador, por exemplo, tem vereadores lá que estão sendo reeleitos e já tem uma história. Então, esses vereadores já têm votos cativos. É, e eu sempre digo, você que é pleiteante, você foi candidato agora nessa eleição, teve uma boa votação. O que você apresenta para o eleitor? Uma carta de intenções. Eu pretendo trabalhar assim, a minha filosofia é essa. Quem está lá já no cargo é diferente. Ele apresenta serviço feito. Eu já trouxe a mamografia, eu trouxe asfalto para a avenida tal. Então, às vezes, nisso está a diferença. Hoje, 2022, pulou. Você vai agora, você está trabalhando para 2024, não é isso? Qual é a sua visão agora essa, com relação ao povo... Câmara Municipal, como é que você está, sua visão? Você que conversa muito com as pessoas, está sempre aí nas redes sociais. Qual é a sua visão? População, Câmara Municipal, dessa relação, como é que você vê hoje? Está funcionando ou não? Não está funcionando. A população reclama muito. Então, quando eu mostro para as pessoas os 17 vereadores que nós temos hoje para representar a gente lá dentro, a gente, eu falo o munícipe, as pessoas falam, mas quem é esses vereadores? Nós hoje estamos aqui na Vila Margarida. A Vila Margarida em si, ela tem 40 mil eleitores. Ela elege um prefeito. Por que não eleger 8, 6, até mesmo 10 vereadores? Nunca elegeu mais do que 2, sempre o Fabinho e o Tonho. Nós temos 15 vereadores do outro lado da cidade. Por que isso está acontecendo? As pessoas têm que acreditar em quem... Não, será que é porque eles são bons? Porque se eu vou para uma eleição, o povo me escolhe. Eu vou para outro, o povo me escolhe. Eu vou para terceiro, o povo me escolhe. Eu sou bom. O povo que é estúpido. Eu vou falar uma coisa para você, Sérgio. Se eles fossem bons... Não, eu tô, é isso que eu estou perguntando. Será que eles não são eleitos porque são bons? Você me cortou, eu vou te falar. Sim. Se eles fossem bons, eu não saía candidato. Eu votaria neles. Se eu estou saindo candidato é porque eles não me representam. Então eles, sim, não são bons. Boa resposta. Eles são bons para o povo deles. Mas eles continuam sendo reeleitos. Eu sou munícipe. Eu não tenho respeito por nenhum deles. Ótima resposta. Mas eles continuam sendo reeleitos. Entendeu? Então, assim, não está na hora de vocês... Por trabalho, não. Por representar o munícipe, não. Sim, mas não está na hora assim de vocês, candidatos... Vamos falar da região lá. Tem mais candidatos. Vocês são novos... De repente dialogarem melhor com o eleitor da região? Porque se eles estão repetindo os caras, Sérgio, alguma coisa... Me deixa, eu não vou nem tomar partida, mas eu vou responder essa pergunta, que é para o Ney, não, porque eu já até sei a resposta dele, mas se eu estiver equivocado, você vai me falar. Eu não acho que o Ney Ferreirinha, o alemão do trem, que também é candidato aqui, falou que já é alemão 2024... Não tem bala na agulha para disputar uma eleição com o Tonho, não tem bala na agulha para disputar uma eleição com... Não com, tem, ele tem com... 700 não, não votos. Tem, cara, tem. Desculpa. Não, poder aquisitivo dinheiro, não poder tem, aquisitivo. Poder aquisitivo não tem. Mas ele foi bem e votado. E você sabe, não, tudo bem, se ele tivesse, foi bem votado, se tivesse o poder aquisitivo que o Tonho tem para a campanha e o Fabinho tem, aí ele estaria comprar eleito. Aí ele ia comprar voto. Tá, mas todo mundo... Mas peraí, quem não faz, peraí. Sérgio? Aí tá tendo uma incongruência. Tô errado, né? Se ele tá dizendo que ele faz uma campanha... limpa. Não, faz. Eu só estou falando por que ele não chegou lá. E não precisou gastar. Ele tem que continuar nessa linha, porque ele foi bem votado. E não vai chegar lá. Desculpa, eu sou bem... 700 votos não é... Eu sou muito grato a todos que votaram em mim. 700 votos não é para qualquer um. Lógico que não. Tem. Ele foi bem votado, certo? Aí você quer pôr mais dinheiro, aí ele vai passar o quê? A comprar voto. Ele vai ter 1.200. E vai chegar lá, é fato. Então você quer que ele compre voto. Você está criticando a compra de voto, mas agora você está... Eu não estou criticando a compra de voto. Eu adoro quando termina a campanha que eu vejo neguinho lá que vendeu terreno, vendeu carro, comprou tudo que tinha de voto e perdeu a eleição. Eu estou risada sozinho em casa, que eu acho que é um idiota. Muita gente fala... Agora, comprar voto com
dinheiro do povo, eu sou contra. Se reeleger gastando meu dinheiro público para comprar voto, eu acho errado. Agora, se o cara quer vender o terreno, quer vender o carro e investir no sonho dele, no objetivo que é chegar lá e conquistar uma cadeira e representar o povo da forma dele, que se for bom pro povo, bacana. Agora, se perder dinheiro, perder terreno, que nem eu já vi, gente parar no hospital infartando, porque vendeu coisa de casa para ir não ganhar a eleição, acho que tem que se lascar mesmo. Porque a compra de voto eu não sou a favor. Mas eu sei que o caminho para chegar lá é esse ponto. Eu posso responder aqui? Pode. É esse ponto. Teve uma senhora aqui da rua Senador José Emílio de Moraes. Eu não vou citar nome, que fica um negócio chato. Ela perguntou, ela falou para mim que eu era safado. Ferreirinha, vocês são todos safados. Eu falei, nossa, nunca desrespeitei a senhora e nunca vou desrespeitar. Eu respeito mulher imensamente. Eu, por que a senhora está falando isso? É porque aumentaram o imposto. Falei, desculpa a pergunta, a senhora votou em mim, a senhora acreditou no meu trabalho? Ela falou, não, não votei em você, eu votei em fulano que me deu R$150. Eu falei, quantos que era o seu imposto? Ela falou assim, meu imposto era 900. Então muda aí, o safado do caso é ela, que não, aceitou não, dinheiro, não você. R$150. Foi R$900 meu imposto foi para 1.050. Eu puxei, fui lá. Tá lá. A votação desse vereador que ela votou estava sim a favor do aumento de imposto. Eu falei, se a senhora tivesse depositado o voto em mim e eu tivesse sido eleito, o meu voto era não contra o aumento de imposto. Então a senhora pega R$900, mais 150 que ele deu para a senhora e paga o seu imposto. E agradeça a ele por isso. Essas pessoas que vocês querem dentro da nossa cidade, é por isso que eu sou candidato hoje. Porque eu cansei de ver isso. Não, sim, é perfeito. Agora, eu acho que a crítica do cidadão ela tem que ser relativizada. Porque as pessoas têm mania de generalizar. Por exemplo, você é safado. Primeiro que você não tem nem foi eleito. Você nem vota por aumento de imposto ou diminuição de imposto. Então a pessoa não pode cobrar isso de você. E aí, o cidadão tinha que ter essa clareza também, né? Até que se prova o contrário, né, Sérgio? Todo mundo é inocente. Até que se prova o contrário. Você disputou uma eleição. Agora, você não foi eleito, a pessoa quer cobrar de você, ela tem que ter essa clareza, tem que cobrar de quem foi eleito. Oportuniza e depois você cobra, né? Até que se prove o contrário, todo mundo é inocente. Agora, chegou lá, está na Câmara, agiu de má fé, agiu contra o povo, aí pode ser julgado. Mas antes de você ter a oportunidade, fica agora difícil. Agora, de novo, uma pergunta. Ney Ferreirinha disse que o povo diz que nada está funcionando na cidade. Então, tá bom. Estamos lá. Nós estamos lá com a praça lá. Do centro, a praça da estação vai ser remodelada. Só para não esquecer, eu moro no bairro. Não. Você perguntou assim. Não, eu vou falar da cidade. Você disse que o povo está dizendo que não está acontecendo nada na cidade. Então nós temos a praça lá da estação que vai ser remodelada. Temos a 15 de novembro que vai ser feito um calçadão. Temos a obra lá na Vila Jamil que está sendo feito um posto de saúde. Acabou de inaugurar um piscinão ontem. Nós temos várias ruas na cidade que estão sendo asfaltadas. Por exemplo, eu tenho andado pelo bairro e tenho até admirado de ver o asfalto bem feitinho, bem pintadinho em algumas ruas. Está se fazendo iluminação de LED, vai chegar a cidade toda. Não sei se hoje que bairro que está, se chegou a todos os bairros. Acredito que não, porque em um ano e pouco não dá para você fazer a cidade toda. Mas está sendo feita. Inaugurou-se o Poupa Tempo. Tem um monte de coisa acontecendo. Como é que a pessoa pode dizer que não está acontecendo nada na cidade? Eu acho que não é um pouco de cegueira isso, Ferreirinha? Do eleitor, do cidadão? Não, correto. Boa colocação. Eu acho assim, vou frisar, posto de saúde. Nós temos 13. 13 postos de saúde na cidade de Ferraz de Vasconcelos. Tem um do lado da minha casa. Funciona. Eu tinha que te contar uma coisa. Funciona. O prefeito Zé Biruta queria diminuir. Por que fazer outro posto de saúde na Vila Jamil? Nós temos 13. Não funciona adequadamente. Outro. Não está se fazendo outro. Lá é o seguinte: o posto da Vila. Existe um UBS na Vila Jamil. Só que ele está num prédio que uma hora vai cair em cima de todo mundo. Então está se fazendo um novo para ser a UBS do bairro. Mas vai ser uma só. Entendeu? Ali a situação que está, parece que está até desativada agora para ser feito um novo. Então não está só fazendo mais um. Mas eu acho que 13 é o ideal, porque ele está bem distribuído na cidade. O Zé Biruta queria diminuir, deixar só uns 5. Se funcionar um só, tá bom. Se funcionar. Não vai atender um só. Se funcionar a população, Pedro. Não tem como. Agora, correto, mas se funcionasse. Quero focar aqui também no asfalto, deixar bem claro para vocês que estão assistindo em casa. Se eu fosse prefeito, você fosse prefeito. Esse dinheiro vem todo ano para a cidade, é o dinheiro da FUMEF.
Não é a prefeita Priscila Gambale, não é o deputado Rodrigo Gambale, como eu vejo dizer todo momento, que é através do deputado Rodrigo Gambale, é através da prefeita Priscila Gambale que está sendo feito o asfalto da nossa cidade. O asfalto da nossa cidade, pessoal, é um dinheiro da FUMERP que todo ano vem. A nossa cidade recebe essa verba porque é uma das cidades mais pobres de São Paulo. Itaquaquecetuba recebe, Suzano não recebe. Então, isso é um dinheiro da FUMEF. Deixar bem claro que vocês frisam que é a Priscila Gambale, a nossa prefeita, e o deputado Rodrigo Gambale que está fazendo esse asfalto. Então, muda assim. Vamos supor que o Ney Ferreira. A gente tem que colocar as coisas. Então, vamos mudar. Vamos supor que o Ney Ferreirinha ganhou a eleição para prefeito da cidade, certo? Ney Ferreirinha. Aí veio o dinheiro para asfaltar 130 ruas da cidade. E começa a asfaltar. O que as pessoas vão pensar? O Ferreirinha está asfaltando a cidade. Isso é natural. Agora, o Ney Ferreirinha não vai pensar pegar... Pensar é uma coisa, a pessoa tem que saber a verdade. Não, se a gestão é do Ferreirinha, o sucesso da gestão é do Ferreirinha. O que acontecer de bom na cidade, vai incorrer sucesso do Ferreirinha. Agora, eu acho que o Ferreirinha não vai pegar e falar, gente, olha, gente, pegar um palanque, eu não fiz nada. Foi o cara do FUMEF que mandou o dinheiro. Ô, Sérgio. Se o cara do FUMEF mandou o dinheiro, é porque foi feito um projeto na cidade. É que foi pedido um convênio com o Estado. Esse convênio, ele foi aprovado. E aí, sim ou não, o deputado pode influenciar na aprovação desse convênio, entendeu? Então, tudo isso é natural. Porque o que aconteceu hoje de bom vai ser na gestão da prefeita Priscila. O que aconteceu 4 anos atrás de bom foi na gestão do Biruta. O que aconteceu antes de bom foi na gestão do Filó. Isso é natural. Deixa eu tentar... Eu seria inteligente, já entendeu. Eu vou tentar explicar com as minhas palavras aqui. O dinheiro vem. Se não tiver alguém para executar, o dinheiro fica parado. Aí se fala que a prefeita do momento é que faz. Se fosse o próprio Rafuzinho que tivesse aí, o governo federal ia mandar o dinheiro, cai na prefeitura, o Rafuzinho precisa executar. Então é o prefeito que executa, por isso que fala é o prefeito que fez, entendeu? Não é, Sérgio? É isso que você quer dizer? Alguém precisa fazer, então quem leva o nome é quem faz. Não cortando, eu gostaria de fazer uma pergunta para vocês. Quem nomeia essas ruas? Porque nós temos uma rua aqui que é... A Câmara Municipal. É a rua antiga, Rua 4. Não tinha um buraco para fazer sequer um tapa-buraco. Foi recapeada de fora a fora. Enquanto eu ando na cidade, eu vejo rua na lama. Isso aí quem escolhe é a Secretaria de Obras. Não, quem nomeia, dá nome para as ruas, é a Câmara Municipal. A obra, quem faz o projeto, é a Secretaria de Obras, Obras e Planejamento. Eles vão dizer lá, por exemplo, o FUMEF. O FUMEF não é dinheiro para tapa-buraco. O FUMEF não dá dinheiro para tapa-buraco. Tapa-buraco é um projeto da cidade, é uma outra verba. O FUMEF dá dinheiro para obras de infraestrutura. Vou te dar um exemplo. Você entendeu um pouco mal, acho. Eu quis dizer que lá não tinha um buraco para fazer sequer um trabalho de tapa-buraco. Foram lá e recapearam com o dinheiro da FUMEF. Não, quem está administrando isso? FUMEF, não. Tá não sei se a sua rua. Peraí. Eu não sei se a sua rua foi feita por FUMEF. É isso que eu estou te explicando. São duas coisas. Tapa-buraco não é o FUMEF que faz. A verba do FUMEF é a seguinte: precisa refazer todinha a Estela Mazuca, a infraestrutura. Então, aí vem o dinheiro, 1 milhão, 2 milhões, 5 milhões, e refaz todinha ela, novinha. Agora, tapa-buraco é um outro processo. FUMEF não manda dinheiro para tapa-buraco. Não, você está falando novamente, outra coisa. Acho que você não entendeu o que eu quis te dizer. Não, entendi o que você falou. Eu quis dizer para você... Só estou explicando até para quem... Não, tá, mas eu quis dizer para você... Eu quis dizer para você de que forma. A rua... Você não quer dizer o seguinte, quem mandou fazer a obra lá... A rua não precisava de um tapa-buraco, não precisava. Ele falou que a rua estava boa. A rua é boa. A obra lá. E fizeram a obra. Sabe o que alegaram para a população? É. Que tiraram o asfalto errado. Aí eu não sei, tem como saber. Eu ando nas portas, ando com você, todo mundo fala. Falaram para nós aqui que tiraram o asfalto errado. É uma rua sem saída. Então você não quer dizer que nomeia as ruas. Ele quis dizer que quem escolhe as ruas que serão feitas. É troca de favores, são os vereadores todo, que escolhem. Falar, todo mundo falar, fala. Não, agora, isso gente, é fato. Não, eu entendo, não estou duvidando de você, não estou dizendo isso. Aí não dá como eu e o Marquinhos saber quem mandou fazer a obra lá. Isso que eu estou querendo que você entenda. Agora, falar, reclamar, todo mundo reclama. Agora, você falou uma coisa que as pessoas falam, é da Priscila, não é do FUMEF. Se você... É que tem muita gente, e isso não é de Ferraz, é do Brasil, tem muito leitor que não lê. O cara lê manchete. Priscila asfaltou rua tal. Agora, ele não lê a matéria, ele lê o título. Porque se você lê, eu vejo outros veículos de imprensa, diz lá, o dinheiro veio de tal lugar, assim. Se o cara lê a matéria toda, ele vai saber de onde veio o dinheiro. Tem gente que lê só manchete.
E aí acha que não, entendeu? Que a imprensa não está fazendo o papel de informar direito. Não, da forma que eu quis dizer, Sérgio, eu não sou contra o governo que está dentro da nossa cidade. Ah, peraí, então vamos lá. Eu não sou contra, eu apenas mostro o que não foi feito. Que tá. É perfeito. Então, o que ela fez, eu não tenho que bater palma, é dever do poder público. Sim, então, ali para apontar os problemas da nossa cidade, que cabe ao executivo da pasta, junto com a nossa prefeita, executar. Eu sou pagador de imposto. Concordo. Ô Ferreirinha, então já responde a pergunta do Gustavinho aí. Você falou que você não é contra o governo da cidade. Então já responde aqui a pergunta dele. Que diz, se você fosse candidato hoje, nessa gestão, atualmente, agora, nesse momento, você seria oposição ou situação ao governo? Nesse momento. Nesse momento, eu não apoiaria o governo. Seria oposição. Seria oposição do governo. Eu não apoiaria porque eu acho assim, a política ela tem lado. Eu sou São Paulino, um exemplo claro. Joga São Paulo e Corinthians. Corinthians ganhou, eu vou virar corintiano? Então não, política mas tem é lado. Mas é diferente. Eu quis te dar um exemplo. Não, você pode ser política, ela tem lado. Que é legal ser oposição. Tive convite. Você lembra que você falou aqui, Sérgio, que eu fui atrás de serviço lá, que eu fiz um comentário? Eu não fui atrás de serviço, eu tive convite. Mas foi lá conversar. Não, eu tive convite. Isso, mas foi lá conversar. Então, eu sou democrático. O que eu quis dizer é o seguinte, não disse que você foi atrás do serviço, eu disse que te vi lá conversando, você foi conversar. Não, você falou que eu fui atrás do serviço, convite, foi bem claro. Ou não, foi bem você claro. Foi lá conversar. Eu fui conversar, o convite. Eu tenho que conversar, governo, democracia. Só ser que eu cheguei lá, vou escutar a sua proposta. É cabível. Ser governo ou ser oposição, isso faz parte. O que não pode é ser contra a cidade. Quando você faz suas cobranças na live lá, não deixa de ter razão, você está cobrando. Como munícipe, eu cobro como munícipe. Agora, o que não pode é deixar de reconhecer o que está sendo feito. Que aí eu acho que entra naquela coisa da oposição sistemática. Não, correto. Eu só quis questionar a respeito do que você me falou agora, a fala que você falou a respeito do asfalto. Eu quis só fazer uma colocação. O asfalto quis dizer assim. Fazer uma colocação. Quem pessoa, manda? A pessoa que está em casa saber de fato que é o dinheiro da FUMEF, que possivelmente... Podia ser você, podia ser eu, podia ser qualquer um. No executivo hoje, essa verba ela vem. Todo ano ela vem. Vamos lá, estendendo. E quando vem, ela vem destinada. Por exemplo, sua rua lá, foi FUMEF, tá bom. Você tem que fazer, porque se não fizer, tem que devolver o dinheiro. O Zé Biruta cansou de devolver dinheiro por não fazer ação e obra na cidade. É, exatamente. Ele fica um tempo... Eu vou te dar um exemplo na questão da lei Aldir Blanc, que era um dinheiro, 1.300.000 e pouco, que veio para ajudar artistas, pessoal artista, auxílio emergencial. Veio 1.400.000 e pouco para Ferraz. O Zé Biruta usou 250 mil só. Devolveram 1.050.000 para o governo, é dinheiro que era para dar para os artistas da cidade, artista popular. Vamos falar agora de... cantor famoso. Vamos falar dessa pergunta que você fez para mim agora aqui, Marcos? Pode, fica à vontade. A respeito de governo com o Gustavinho. Muito obrigado pela pergunta, Gustavinho. A política, eu sempre coloco que a política ela tem lado, né? Então, em cima do que eu falei, eu apoiei o deputado Rodrigo Gambale. Então, eu peço a todos os eleitores da nossa cidade e do Brasil, que na hora de votar, escolha bem o seu deputado federal, o seu senador, que é aqueles que aprovam as leis do nosso Brasil. Não tem como eu apoiar um deputado estadual, que hoje está na nossa cidade, Rodrigo Gambale, que tendo uma mãe professora, tendo uma irmã professora, e na Assembleia Legislativa votou contra os professores, votou contra o servidor público, votou contra o povo, votou a favor do aumento de imposto. Então, eu visto dessa forma para votar em um candidato hoje. Tá, eu quero que vocês vejam dessa forma também. Peraí, você vai mudar de assunto. Deixa eu pegar o gancho aqui dele aqui. Peraí, só um momento. Eu acho que ele tem todo o direito de falar. E aqui o programa... Adoro quando o programa vai para esse caminho assim, porque é gostoso. Agora, uma pergunta, meu. A cidade de Ferraz de Vasconcelos lutou 60 anos para ter um deputado. Fizemos um deputado. Cidade fez um deputado. Não fizemos, não. A cidade fez um deputado. Aonde você consegue visualizar que não está sendo... Porque a sua fala é de que assim, não parece que não compensou a cidade fazer o Rodrigo Gambale como deputado. Mas aonde você consegue enxergar, para estar com esse discurso, que não é bom, que não foi bom a cidade ter um deputado ou ter elegido o Rodrigo a deputado, sendo que você mesmo falou que a verba do Fundep... alguma coisa aqui, que veio para asfaltar a rua, foi uma verba que veio do Estado de São Paulo. Que uma verba que vem para o Estado de São Paulo, para o município, é um deputado que trouxe. Não,
dia da FUMEP não é deputado. Oh, tá. Nós nunca tivemos deputado e sempre veio. Ferreirinha, peraí. FUMEP tivemos, não distribui. FUMEP não vai. Peraí. Tivemos deputado na cidade. Peraí, tá bom. O dinheiro da FUMEP não vai bater. O FUMEP, ele não vai bater em porta nenhuma de cidade para alguém precisa trazer para a colocação. Tem que levar uma colocação clara, é o município. Pobre Ferraz de Vasconcelos, é conhecido dessa forma. Tá, mas isso não é por causa do deputado. É Ferraz deputado. É conhecido como uma cidade pobre há 50 exatamente, anos. Exatamente, é por isso que vem a verba, não é por causa de deputado. Então, mas não, eu acho assim, a gente tem que ser muito, pontuar as coisas certinhas. Assim, para que se compensa ter deputado, então, se não é deputado que traz para a cidade a verba? Então, não compensa ter, melhor continuar sem deputado. Não, eu acho que veio. Sempre é bom ter então, um deputado. Foi à toa que eu acreditei nele, apostei tudo nele, dei o apoio, vesti a camisa. Então, mas aonde está sendo ruim? É isso que é a pergunta, porque parece, da forma que você está falando, é que não compensou fazer o Rodrigo Cambari deputado estadual. Eu te coloquei as colocações agora. Eu vou voltar de novo para vocês que estão em casa assistindo. Um deputado estadual que tem uma mãe professora, que tem uma irmã professora que mas é atual prefeita. Você está vendo só o ponto negativo. Não, eu não posso olhar o positivo, tem que olhar o negativo. Na balança, os dois. Eu votei nele, eu pago o salário dele. Ah, fala o negativo. Entendeu? Eu pago o salário dele. Fala o negativo que você estava falando. O que ele faz de bom, sim, o que ele faz de bom é o trabalho dele. Ah, mas... Se um dia Deus me abençoar e eu ser eleger a vereador um dia, se eu vim pré-candidato novamente... Você quer ser lembrado só pelas coisas ruins ou pelas coisas boas? Eu vou trabalhar pelo povo. Mas você quer ser lembrado lá e ser falado que, por exemplo, você falou da Valdete aqui, foi negativo para a cidade. Você quer ser lembrado por coisas boas ou por coisas ruins? Porque a Valdete deve ter feito pelo menos alguma coisa boa também na cidade e não foi pontuado. Como vereador, nada. Como vereadora, nada. Agora, antes de ser vereadora, fazia muito trabalho social, que era de tirar o chapéu. O Ney Ferreirinha me faz lembrar o ex-técnico, falecido técnico da Portuguesa. Que é o cara que fala a verdade no nosso Brasil, não presta. O falecido técnico da Portuguesa, eu gosto não é do cara, tempo que fala de vocês, verdade. É mais do meu tempo, o Otto Glória. E ele dizia assim, traduzindo para os dias de hoje, se o deputado faz alguma coisa boa, ele é bestial. Se ele não faz, ele é uma besta. Eu acho que não pode ser avaliado assim. Não, você está avaliando dessa forma. Em nenhum momento aqui eu chamei o deputado de besta. Tenho respeito por ele. Não. Eu acho que deixa ele continuar, Sérgio. O que você disse, estou usando uma figura de linguagem, é mais ou menos isso. Mas eu te faço uma pergunta. Você falou o seguinte, na questão do voto contra os professores. O exercício da crítica, ele é legal quando a gente está sentado aqui e sentando o pau. Agora, tenta-se como político, se coloca no lugar do outro. Você é o deputado Ney Ferreirinha, primeiro da história de Ferraz, líder de bancada. Aí você precisa trazer recursos para a sua cidade. Aí o governador tem uma votação, fala, Ferreirinha, você é o líder da bancada, eu preciso do seu apoio, da sua bancada. Certo? Você precisa trazer recursos para a cidade. Você fala não? Você vai votar não? Ele fez isso para se auto-beneficiar. Não pensou no povo. O governador fez um projeto. Não interessa para ele, ele fez um projeto. Não interessa o que, que ele fez, ele fez um projeto. Você é um líder de bancada. O governador fala, precisando trazer recursos para a sua cidade. Porque, filho, você não vai ser deputado para enfeite. Você vai ser deputado para trabalhar, para ser reeleito. Meu voto é não. Você vai ser vereador. Meu voto é não. Peraí, como líder de bancada? Meu voto é você não. Você vai falar para o governador eu não? Eu estou entrando na política para avisar o povo. Não, mas você está para representar o povo. Você não pode votar nulo. E você acha que... É democracia. Eu posso votar sim. Mas se eu colocar alguém lá para não me representar, votar nulo, você está lá. Mas peraí, você acha que o voto de um deputado de Araçatuba, quando ele está a favor do governador, ele não está avisando o povo dele também? Porque amanhã ele precisa de 5 milhões do FUMEF. E é o governador que libera o FUMEF. Não é? O FUMEF não vem bater. O FUMEF não vem bater na porta. O dinheiro do FUMEF, vou voltar atrás, você está batendo nessa trégua de novo, né? Por causa do deputado não Rodrigo Cambari, não. Às vezes não, é. Não, nunca. Nunca. Fala um negócio nunca, dele. Na nossa então, cidade, pela, nunca. Pelo amor de Deus. Não, nunca tivemos um deputado estadual e a verba sempre chegou. Não. Peraí. Não confunda. Não, nem todo tá dinheiro que... Peraí. Nem todo dinheiro que vem do FUMEF vem por intermédio do deputado. Mas muita verba que vem do FUMEF vem por influência do deputado, por articulação do deputado. Se você está falando que não... O dinheiro então, desculpa, FUMEF, não. Você não sei o que você está fazendo. Não, o dinheiro da FUMEF, não. Você tem que ir para a escola... Não, o estudo está aí. O Google está aí. Ó, chama pai dos burros. Se você está dizendo que não... Ó, eu, como jornalista, tenho o seguinte exercício. Eu não sei... Vou falar de mim.
É, só uma pergunta, Sérgio. Você é jornalista, você falou que você estudou. Vou chegar. Eu não sou. Correto? Não falei isso. Não falei isso. Mas eu vou te falar uma coisa. É a primeira vez que vem um dinheiro da FUNBEF? Porque tem deputado estadual na cidade? Não. Claro que não. Deixa eu falar um negocinho. Deixa eu concluir. De novo, para você entender. Nem toda verba que vem do FUNBEF para Ferraz é por intermédio do deputado. Nem toda verba. Entendeu? Mas algumas verbas que vêm do FUNBEF são por intermédio do deputado. Tem uma emenda que se chama emenda autorizativa. O que é uma emenda autorizativa? É uma emenda que você, deputado de Bauru, consegue ir direto com o governador. Falou, eu tenho 30 ruas na minha cidade, direto com o governador, que eu preciso asfaltar, preciso recapear, preciso trocar. O governador dá ordem para o FUNBEF mandar o dinheiro. Foi por intermédio seu, por articulação sua. Agora, tem verbas que vêm por puro projeto. A cidade faz um projeto, apresenta lá, o FUNBEF aprova. Então, nem todo dinheiro que vem do FUNBEF vem pelo deputado, nem todo o dinheiro. Mas alguns valores vêm por intermédio. Zero valor vem por intermédio. Agora, se você está dizendo isso, então peraí. Zero valor. Então, acho que você precisa primeiro zero conhecer. Valor. Eu só porque, falo assim, você com clareza. Eu vou te dar o exemplo. Então, eu vou te falar uma coisa com clareza. Vamos pegar o piscinão da Rua Guanabara. Piscinão da Rua Guanabara, ele foi projetado, foi idealizado pelo Dr. Jorge. O Dr. Jorge queria fazer. Mas o Dr. Jorge, ele não teve viabilidade porque a cidade ficou inadimplente. Aliás, você falou que vem dinheiro para a cidade. Ferraz ficou de agosto de 2011 a maio de 2018 sem receber um centavo de verba pública federal e estadual. Ferraz não recebeu. Ficou de agosto de 2011 a maio de 2018 sem receber um centavo de dinheiro federal ou estadual. Porque a cidade estava inadimplente. Mas vamos lá. Então, o Dr. Jorge idealizou, o Filó fez o projeto, aprovou na FUNBEF, no FEIDRO, que é córregos e rios, FEIDRO, que é um órgão tipo FUNBEF, mas financia hidrovias, essas coisas. E aprovou. Só que com 3.414.000 na época. Com o Filó, a cidade continuava inadimplente. Ele não conseguiu fazer. Veio o governo Zé Biruta, e ele não tocou o convênio. O que aconteceu? Ferraz perdeu o convênio. Quando o deputado Rodrigo Gambale se elegeu, começou em 2019, sabendo dessa verba, ele foi atrás da FEIDRO, negociou, conseguiu reaver o convênio. A cidade fez um novo projeto, e eu fui lá conversar com os técnicos da FEIDRO, e o cara falou para mim, a não ser que você ache que ele esteja mentindo, eu não sei. Se não fosse por intermédio do deputado, esse convênio não seria realizado. Veio aqui e fez a obra por 3.404.000. Então, é um trabalho que é do deputado da cidade. Por isso, até, é importante a cidade ter um deputado. Entendeu? Então, não, eu não falei que a cidade que vem, não é importante, não tem deputado. Nem tudo que vem é por obra e graça do deputado. Mas muita coisa que vem é por ele. Não, exatamente. E assim, todos os deputados. Exatamente, só que eu friso novamente para você. Em nenhum momento eu falei que não é importante ter um deputado na nossa cidade. Mas você está dizendo que o deputado não faz nada. Eu falei para você forma que você quis dizer a respeito do dinheiro da FUNBEF. Eu não vejo só você, não. Sérgio. Eu vejo o grupo todo dos Gambale, que é a Priscila, que é o deputado estadual, todo o grupo dizendo para o povo. Eu já vi relatos de pessoas dizer o povo não sabe. Então não, deixa o povo pensar que foi Gambale, ela que fez. Mas então, o grupo... foi ela que fez. Se você hoje, Marcos, fosse prefeito, essa verba vinha para você. Para você executar. Sim, vem, mas o grande detalhe é não que exatamente. Vem o prefeito não executa. Tem prefeito que não executa. Ferrinha, se ele fosse prefeito, se ele não fizesse o projeto, fosse buscar, não viria. E o dinheiro retorna depois quando o prefeito não faz. Ferrinha, é ingenuidade achar que o FUNBEF vai bater na porta da cidade e ver quanto você está precisando. Isso é ingenuidade, desculpa. Você teve 700 votos, você não pode ser ingênuo. Ingenuidade. O dinheiro não vem para todo município. O Dr. Jorge aprovou. Todo município não recebe essa verba, nem todos os municípios recebem. O Dr. Jorge, no período do PAC do Lula, foi o prefeito que mais aprovou verba no Alto Tietê, das 10 cidades aqui, foi o Dr. Jorge. Aprovou na época vários projetos, 154 milhões. Por quê? Porque ele pegou os projetos aqui debaixo do braço e foi para Brasília buscar, filho. Os caras não iam vir bater em Ferrari, prefeito. Você precisa de quanto para fazer uma ponte? Isso não existe, Ferreirinho. Isso é ingenuidade. Você achar que o FUNBEF vem bater na porta da cidade... Mas o dinheiro da FUNBEF eu bato na porta novamente para você. Você não vai ficar batendo nessa tecla. Tem se você vocês leva em casa projeto pode, vocês em casa podem puxar isso daí. Nós temos agora um deputado estadual de 2018 para cá. Nós nunca tivemos um deputado estadual na nossa cidade para nos representar. Entendeu? Então, eu falo com clareza para você. O dinheiro da FUNBEF não é através de deputado e nem de prefeito da nossa cidade. Não é? Não.
Então tá bom. É, eu acho que o município pobre. Eu acho que o município mais pobre. Você acha? Tá, vamos para pular essa parte. Vamos falar o seguinte. Eu acho que pode até ser que o deputado Rodrigo não seja o mentor dessas emendas, desse dinheiro da FUMEF. Mas que tem sempre muito, tem vereadores. Tem muitos méritos na cidade, trouxe muitas emendas boas para a cidade. Sim. Mas o dinheiro da FUMEF... Quando não vem dele, às vezes vem de um vereador que conhece deputados, parceiros fora de outras cidades, que vai lá e conversa e outro deputado manda. Não é necessariamente o Rodrigo Gambale, mas outros deputados acabam... Então, você responder minha pergunta por mudar de... Vamos falar aqui, ó. A saúde. A saúde não vai. É difícil acabar como que está defasado, né? É no Brasil. Saúde é um problema. Saúde é um problema. É no Brasil isso daí. As pessoas muito se reclamam. Vamos dar um parabéns para ele. Voltou a pediatria do nosso hospital, conhecido como São Marcos. A gente está aqui para isso, mas falar uma coisa que não é do feitio dele, que foi ele que fez, isso aí também a gente tem que ser coerente com as palavras. Não, sim, concordo. Deixa eu fazer. Com o que você fala, você já vai ler a mensagem aí. Dificilmente você vai ver eu dando parabéns para vereador, ou deputado, ou prefeito. Porque assim, que nem eu tenho bem desse princípio também. Está lá e tem que fazer. É trabalho deles. Foi eleito para fazer o que a população precisa, necessita. Tem que melhorar a qualidade de vida. E quando você é eleito, é para fazer exatamente isso. Eu acho legal, acho muito bom. E como gratidão, eu volto novamente. Mas ficar parabenizando, não vou parabenizar. É porque eu estou aqui, a gente está fazendo o nosso trabalho, e seja lá qual ofício que você tiver, que você assumir para a sua vida, você tem que fazer bem. Entendeu? É simplesmente fazer aquilo que você bem, aquilo que você se propôs a fazer. E ainda aquilo mais que você pediu votos de confiança para a população. Então não tem que se parabenizar, tem que fazer. E o pagamento dele é a reeleição. Entendeu? Fez maravilhosamente bem lá, vou lá e volto de novo, então, vai ficar mais 4 anos. Deixa eu dar uns alunos aqui, Marquinhos, senão vamos perder aqui. Vamos lá. Então, o Alisson Leão de Judá, um abraço, Alisson. Sérgio Cordeiro de Souza, eu já falei o vereador Zé Juca, Armelindo Zete, Armelindo Zete faz uma crítica aqui a você, depois se você quiser você responde a ele. Vou entender o que, amigo? O cara nem sabe o que está falando, não sabe de onde vem verba e não defende político. Mas para falar o que está falando, precisa estudar. O Jesus Maga, o Alisson de novo, já falei. O Armelindo Zete, deixa eu ver mais alguém aqui que entrou aqui para dar um abraço. Aparecida Matos, Ailton Silva Santos, deixa eu ver, a Quitéria da Silva, tem muita gente aqui dando um abraço para você, a Quitéria Ferreirinha, nosso bairro vai melhorar, precisa melhorar. Shirley Salvador, dando boa noite a todos. Alexandre Queiroz, ali diz, Feirinha, bora fazer um bom trabalho, que na próxima eleição você estará eleito, com certeza. Você Alexandre é uma das poucas pessoas também que vai merecer meu apoio. O Diego Silva Santos, que esteve aqui entrevistado, um abraço, Diego. Deixa eu ver, o Juliano Dutino, já falei. César Ribeiro mandou um abraço, Ferreirinha e para o Dinho. Dinho, um abraço para você. Teve outro aqui que perguntou, cadê o Dinho? Agora fugiu aqui, o Odinho tá aqui, viu? Ele tá aqui do lado, acompanhando o Ferreirinha. Mas aqui tem um rapaz aqui falando, faz a minha pergunta. Então eu vou fazer uma pergunta pro Ferreirinha. Ele manda o trem, ele Ferreirinha. Tá perguntando pro Odinho. Então tá, vamos lá, vou fazer a pergunta dele. Ferreirinha, na sua opinião, segundo ele, o Elton aqui, cadê? Qual o pior vereador que Ferraz tem hoje? Isso ele perguntou na sua opinião, Ferreirinha. Eita, agora eu quero ver. É uma pergunta, eu não posso ficar em cima do muro, quando eu quero ficar em cima do muro. Mas assim, para mim hoje, um dos piores vereadores hoje da nossa cidade, é até difícil você citar, né? Porque, que nem eu falei, se eu venho um candidato é porque nenhum me representa. Então, para falar... Responde o internauta, rapaz. Então, para falar para você como é o nome dele mesmo, perdoa? É o Elton. O Elton, é o alemão do trem, né? A pergunta Elton, dessa alemão. Aí você acha que é vir de quem? Elton Souza. Responde alemão. Aí, o alemão do trem. É o alemão do trem, né? É o alemão. Para mim hoje, eu acho assim, quando a pessoa é eleita pelo povo, ela foi eleita porque o povo acreditou nela para ela legislar por a gente. E quando você recebe um cargo para poder ser secretário, tem que dar os parabéns porque tem confiança do executivo, né? Mas assim, não falo pior, né, Elton? É uma palavra muito pesada. Menos ruim. O menos ruim. Pior também é uma palavra muito pesada. Também, né? Menos ruim também não é muito bom, posso não. Colocar, não é mas eu vou bom, colocar, né? Dessa forma. Para mim, a pessoa, quando é eleita, ela tem que segurar o cargo dela e trabalhar para o povo. E acho que secretário tem muitas pessoas aí de confiança do executivo para poder ficar na pasta, né?
Então, para mim, é as pessoas que estão como secretário hoje. Eu acho porque que... faz um ótimo trabalho, eu vou citar nomes aqui. É Nicolas. Mas o vereador está como secretário, como é que ele é pior se ele não está vereando? Não, pior é a palavra que ele colocou. Para mim não é pior, para mim é que nem... É, porque... A gente coloca... É, o cara para falar que é melhor pior, ou pior... Pior precisa, é uma palavra pesada, precisa, né? Precisa ter um instrumento para fazer uma avaliação. É, pior é uma palavra pesada, eu quero se colocar dessa forma. A pessoa que ganhou a eleição, ela ganhou para ser vereador. Se eu votei em você, Marcos, que eu acreditava no seu trabalho, você foi virar secretário. Então, vou te dar um exemplo. Falavam na muita gente falava isso pro Cacá. O Cacá mesmo falou isso lá na Câmara de Vereadores, que as pessoas cobravam dele. Na legislatura passada. E foi ser secretário do trânsito. Na legislatura passada, eu ouvia muito, o Neto Cambiri é ruim. Ele foi reeleito. E se você for perguntar no bairro dele, exato, ele faz um excelente trabalho. E eu vou te, então, eu assim, vou te é muito relativo essa coisa de ser o pior ou o pior. E eu também usei um termo que também não foi... Tem um instrumento para medir, né? Eu também usei um termo que não foi muito legal, que eu falei o menos pior. Mas eu vou dizer uma coisa para você que você pode escrever o que eu estou te dizendo aqui, viu? Vai renovar um pouco essa cadeira em 2024 e eu vou te dizer por quê. Muito porque os vereadores que aí estão nas costas da prefeita. E quando a prefeita faz uma boa gestão, é difícil falar que a Câmara foi ruim, porque as coisas estão sendo feitas na cidade, automaticamente o vereador está carregando o vereador. Aí tem o vereador de oposição, que vai ter que brigar um pouco mais forte aí para conseguir. Mas como que você vai falar que a Câmara não funciona, a prefeitura não funciona, se está sendo feita as coisas na cidade? Então, automaticamente, até aquele vereador que não se destacou muito é capaz de ir no bonde aí e ganhar a eleição aí. E a renovação ser pouca e ter menos oportunidade para quem merece aí na cidade também estar lá na Câmara. Não, exatamente. A prefeita, ela está o quê aí? Um ano e cinco meses de mandato. Um ano e cinco meses. Então tem muitas coisas ainda para encaminhar. E muitas os vereadores coisas também estão um ano e cinco meses. Muitas coisas para ser feitas. Não, vereadores é poucos que estão um ano e seis meses, né? Tem vereadores não, aí que estão tá 30 anos. Essa legislatura está um ano e cinco meses. Então tem muitas coisas ainda para acontecer. A gente não pode falar. É que nem muita gente me pergunta, a prefeita está fazendo um bom trabalho, a gente vai receber isso daí em 2023 para 2024. Agora é muito cedo para falar, né? Pelo que a gente está vendo aí, está encaminhando. Eu acho que tem 2023, né? Porque 2024 é quando as obras mais estouram, né? Mais fica porque ano de eleição e aí dobra. Entendeu? Então tem, se eu até acho, agora foi bem, tem o 2023 para vacilar. Vocês, senão... Eu acho que o mundo mudou. Hoje, se você não fizer trabalho no primeiro ano, filho, esquece 2024. O mundo mudou. As pessoas hoje têm uma visão diferente. As pessoas têm uma visão diferente de gestão. Não, porque assim, o primeiro ano de mandato... Se você deixar para fazer obra no último ano... Acontece que não é minuta. Aí tem uma pandemia, acabou. Antigamente, você fazia assim, Ferreirinho. Mas a questão... Você que mora na periferia, você sofreu isso. Mas não questão. A Priscila Gambale. Muita gente falava para mim assim no bairro, né? Ferreirinha, você não apoiou a Priscila Gambale e tal. Recebi o convite. Eu pedi muito obrigado pelo Martinelli, pelo Rodrigo também. De ter me oferecido lá dentro lá para me poder estar trabalhando com eles, mas que nem eu falei, desejo boa sorte, eu sou munícipe, independente de quem está lá dentro, eu quero que minha cidade anda, né? Sim. Entendeu? Que cresça. Eu não posso falar dela durante um ano, a gente vai ter que dar tempo ao tempo, então sim, 2023 para 2024 eu posso falar o que ela fez e o que ela não fez, se realmente serve para ser reeleito na nossa cidade. Então agora está muito cedo, é o que eu falo para as pessoas. O Davi FKN entrou aqui também, um abraço, Davi. O Davi, você, amigão, trabalha aqui no centro no CRAS, aqui perto da minha casa, aqui, faz um ótimo trabalho. Houve um tempo que era assim, você sabe disso. O pessoal sofria 3 anos, bairro tudo escuro, rua quebrada, tudo ruim. No ano da eleição vinha tudo arrumando. Hoje, esquece, hoje tem isso aqui, ó. Isso aqui fica tudo gravado, o que fez e o que não fez. Então não tem mais. Se não começar trabalhando no primeiro ano, pode esquecer 2024. Na verdade, um bom prefeito, um bom vereador tem que trabalhar os 4 anos. Foi eleito para trabalhar 4 anos. Trabalha os 4 anos. Tem esse negócio de trabalhar 1 ano para mostrar, 2 não. O Jorge fez muito isso. Ganhou a segunda eleição porque trabalhou para caramba no primeiro ano, guardou 2 anos, trabalhou no último ano, ganhou a eleição. Que nem o Sérgio falou, mudou. Mudou. Então, ou você trabalha os 4 anos aí, filho, ou então você pode trabalhar 3. Vacilou no último, o povo é muito pesado. As suas ações pelo negativo, né? Pelo positivo. Correto. O que eu questiono bastante hoje da nossa prefeita, ela não tem culpa. Quem tem culpa hoje é os nossos vereadores. Quem leva o problema para dentro da prefeitura e para o secretário é os vereadores, que reivindica, que cobra, que faz apontamento, que faz o requerimento, que faz o pedido para o secretário da pasta estar ciente do que está acontecendo na nossa cidade. E hoje eu não vejo. Hoje eu não vejo vereadores andando na nossa rua. Tem 1 ano e 5 meses. Eu não vi um vereador andando na minha rua, vendo se tem uma luz apagada, se tem uma luz acesa, se está faltando uma poda de árvore. Em frente da minha casa, a praça está abandonada. Há 1 ano e 6 meses. 2, 3 praças abandonadas, tomadas de mato, esquecidas pelo poder público. Isso é falta de quê?
Isso é falta de gestão, é falta de vereador, para poder andar na cidade e ver os problemas da cidade, para levar para o secretário da pasta, que faz um ótimo trabalho hoje na nossa cidade, que é o Nicolas, mas ele não sabe do problema porque não tem quem leva. Mas quando é o Ferreirinha que vai levar o problema para lá, é onde eu falo que a política tem lado. Não vamos fazer nada lá porque é o Ferreirinha, senão vai crescer o Ferreirinha. Ele. Mas vai crescer o seu nome, que mas tem você mandato recebe, vocês. Mas você recebe isso realmente? Não vamos fazer porque é o Ferreirinha? Veja a articulação demais sobre isso. Demais. Você ouve isso. Demais. Ferreirinha, lá na onde você reivindica tanto assim, essas manutenções, um ano e cinco meses de governo da prefeita, o que exatamente foi feito na sua região? Ou nada foi feito? Na minha região? Alguma coisa foi feita lá nesse um ano e cinco meses? A única coisa que foi feita agora foi essa semana, que a Defesa Civil veio aí, veio fazer uma poda, só que levaram a árvore embora. Só. Levaram a árvore embora, desce aqui na Avenida Maria Aparecida da Tova, na praça, as últimas praças lá de baixo que você vê. Levaram a árvore embora. Isso aí é um crime, fizeram um crime. É o bairro lá não mesmo? Tem cidade Cameron. Não, não. Não tem pessoas capacitadas para fazer uma poda de árvore. Não, não. Né? Dentro da prefeitura. Não pode ser. Você falou que o Fabinho está com uma obra lá na cidade Cameron, que é o centro de fisioterapia, é bom, e isso o governo também está junto. Não. Estou te perguntando, na sua região ali, o que não foi feito? É impossível. Se não foi, prefeito, tem que ir. Um ano e cinco meses de gestão tem que passar lá. Alguma coisa tem que ser feita. Agora eu quero que você fale a cidade de Queime no geral, não dá para falar. Porque assim, tem parte de ruas que foi assaltado lá, de ponta a ponta, que vem lá do verão, pega a cidade de Queime também. Tem ruas que foram asfaltadas só lá na cidade Figueiredo. De Queime. Então, assim, só o Bino Figueiredo e essa, por engano, que é a rua 4, que eu comentei quase agora atrás. Qual que é a rua 4? É a rua do Tonho? Não, a rua do Tonho é a rua 5. Mas também foi asfaltada. É a rua 5. No caso, a prefeita, ela foi em várias reuniões comigo, quando o irmão dela saiu para candidato a deputado estadual. E ela falou que ia voltar lá para agradecer os votos. As pessoas das casas, que era a minha liderança, estão aguardando a prefeita até hoje. Não, mas o que eu estou te perguntando é qual o bairro que você está reivindicando. Porque se você falar no Cidade Queima, a gente está falando, acabamos de ver aí o Fabinho fazendo uma pista de caminhada nova lá na Cidade Queima, tem o próprio centro de fisioterapia, tem essas duas ruas, que seja duas que foi assaltada que você falou, mas qual é a sua reivindicação lá no bairro? Porque a gente precisa passar a ajudar você junto à prefeita para ir lá e atender. Fala para mim, o que a sua maior reivindicação lá hoje? O que você precisa? O que o povo precisa mais é coisa simples, é coisa básica. Uma iluminação pública, que nem eu comentei quase agora, nós temos a Luiz Andrini, que é a rua da escola, nós estamos com dois postes de iluminação apagado lá há mais de um mês e meio. As pessoas reivindicando, vai na prefeitura, cobra, a gente liga para a GCL Brasil, a GCL Brasil alega que está com muita demanda e está atendendo o centro. Aí eu vejo as lives dos vereadores, os bairros deles estão colocando luz de LED. Enquanto nós estamos no apagado. Enquanto não nós foi estamos... posto LED no quê, meu? Não. Nenhuma. Foi feito uma referência só, mas na principal, que é Albino Figueiredo, né? Nos bairros, não. E nas praças. Nas praças foi colocado. Então a gente questiona isso daí. Sim. A gente questiona dos vereadores isso daí, que ande mais nos bairros, mas veja você, mais os problemas de fundo que mas leva você a como líder, porque você é uma liderança popular, né? Você como liderança, você teve curiosidade de ir, por exemplo, na Secretaria de Serviços Urbanos, responsável, ver se existe um cronograma para fazer no seu bairro ou não? Um projeto, né? Um planejamento. O cronograma hoje, lá, eu vejo muito claro, é o vereador pedir e vai no outro dia. O munícipe vai com não, um mês e pouco. Deixa então, esse é o cronograma hoje. Hoje é o cronograma. Não, deixa achismo. Estou perguntando sério. Você pegou, foi na Secretaria Responsável, que deve ser serviço urbano, foi lá. Olha, qual é o cronograma de obras para o meu bairro? Vocês têm? Te apresentaram o cronograma? Se vai ser daqui um mês, se vai ser o mês que vem, se vai ser daqui falaram, um ano? Falaram a GCL Brasil, que é a empresa hoje que faz um trabalho na nossa cidade. Não estou reclamando aqui da GCL Brasil, ela faz um ótimo trabalho. Não tem efetivo. Não, tem que ser na secretaria. Não tem efetivo para suprir a demanda da nossa cidade hoje. A GCL, ela cumpre. Ontem eu tive uma conversa com o Nicolas. Hoje eu tive uma conversa com o Nicolas e relatei esse problema para ele. Ele falou, Ferreirinha, hoje vai ser resolvido para você esse problema. Então chegou até ele através de mim. Porque através da GCL Brasil não veio executar. Você está fazendo, Ferreirinha, um trabalho excepcional. Muito importante é o trabalho que você faz de cobrar. O município tem que fazer. O município eu gostaria tem que, fazer que todo município fizesse isso. Tem que fazer. Agora eu vou falar como amigo seu, que eu nem sou seu amigo, entendeu? A gente mal. Primeira vez acho que a gente conversa hoje assim, pessoalmente, tanto tempo assim, a gente não tem amizade. Estamos falando aqui como apresentador, Sérgio, como jornalista, a gente está num bate-papo aqui formal. A única diferença é que a gente está aberto para em rede nacional, né? É uma internet.
Tá voando aí mundo afora. Então, assim, mas a gente tem que ser muito transparente e aqui nós estamos fazendo isso. Você vai longe, você é um cara que você tem gana, e isso é muito bom para quem é político, de sede de justiça, sede de que seja feito para a população as benfeitorias. Isso é muito bom. Um bom político é isso. Quando você é valente, você vai e briga, porque quando você estiver lá, você vai ter que brigar com o prefeito também para executar as suas demandas. Então, você está no caminho certo. Eu só quero fazer uma correção, porque às vezes algumas falas suas acabam sendo generalizadas. E eu vou quebrar isso para você agora. Assim. Eu tenho certeza que você vai mudar o seu pensamento, sua percepção sobre isso que eu vou te falar. Você fala, quando o vereador pede, exatamente, rapidamente é feito. Tira isso da sua mente, da sua cabeça, porque não é bem assim. E eu vou te exemplificar isso. Onde eu moro, no condomínio que eu moro, moram dois vereadores. E, na verdade, o que acontece? Quando chove, enche de água, eu não saio de casa, os vereadores também não. Qual região, qual vereadores são? Mano? São Valtinho e o Flávio Depósito. Moram no mesmo condomínio que eu. E quando chove, por causa que ocorre com o transbordar, eles não saem de casa que nem eu. Entendeu? Tem dois postes lá que precisam ser iluminados e também ainda não foi. Antes desses dois, já morou três. Com o Eliel também passou uma temporada lá. Entendeu? Então, não é assim que o vereador pede e imediatamente é feito. Estou sofrendo com isso há muito tempo. E o Flávio Valtino mora lá de hoje. Entendeu? Então, também não conseguiram. Então, será que não é questão de dar tempo para que as coisas sejam feitas esporadicamente, né, de forma a ser seguido cronogramas e planejamentos? Porque isso que eu estou te falando é fato, cara. É o que está dizendo aqui o Laércio Araújo. Boa noite, Laércio. Ele está dizendo o seguinte, cronograma para LED no quêmio está para o ano que vem ainda. Porque às vezes a gente quer... Porque você não vai resolver um ano e cinco meses todos os problemas. Tudo. Não, porque assim, a gente não cobra luz de LED. Só para concluir. Luz normal. A gente está tendo um problema semelhante em Poá. Eu andei no mês em abril, agora acompanhando umas audiências públicas lá, que lá é a GCL também ganhou a licitação. E lá eles foram para cima da GCL, está um problema, porque lá está pior que Ferraz. Só para concluir, Ferraz. Lá está pior que Ferraz. Porque às vezes a gente acaba sendo injusto com a gente mesmo. E às vezes a gente acaba nos frustrando se a gente ficar com essa sede, porque a gente acha que às vezes a gente é desprezado. Os nossos pedidos não são pedidos importantes. E isso são. Todos os pedidos são importantes. Mas existe... Não dá para fazer 4 anos de gestão em 1 ano e 5 meses. Vai chegar, eu acredito que vai chegar lá para você essa resolução, assim como vai chegar para mim e para os vereadores que moram lá no condomínio a resolução. Ainda ontem, aqui no programa, a gente cobrou isso do secretário de obras. Como é que vai ficar aquela tubulação, aquele córrego na Vila São Paulo que nos impede de sair para trabalhar quando chove? Porque perguntei para ele se também tinha. Ele falou, tem um cronograma, tal, isso é tal, vai acontecer. Então, é mais essa questão assim de a gente, às vezes, vai com tanta sede ao pote e, às vezes, a gente acaba falando alguma coisa que diverge da realidade, que foge do nosso entendimento, entendeu? Porque eu não acredito que... E ainda os vereadores que estão lá são vereadores de situação, são que são parceiros da prefeita. O Valtinho não é um vereador de oposição e nem o Flávio Depósito é vereador de oposição. Mas ainda não foi atendida a demanda deles. E quando for atendido, muito bom, porque vai facilitar a nossa vida ali. O condomínio, a gente sofre com isso aí há muito tempo. Entendeu? Então, acho que é mais questão de cronograma de que ser Ferreirinha, ou ser Tonho, ou ser Eliel, ou ser Flávio Depósito. Acho que não tem muito a ver com isso. Acho que é mais questão de cronograma. Tenho certeza, e trouxe você aqui para isso, para reivindicar mesmo, usar nossa central de comunicação aqui também, para poder fazer suas reivindicações, e é para isso que eu estou abrindo agora novamente o microfone, para você falar diretamente com o secretário, com a prefeita, e fazer suas reivindicações. Aí depois o Sérgio lê lá, porque eu acho que você, como todo munícipe, merece ser ouvido e merece ter suas demandas também atendidas aí. Eu acho que é mais questão de tempo, mas fica aqui novamente o microfone aberto para você fazer as suas reivindicações para a prefeita. Vai lá. Faz diretamente para o seu bairro, porque você exatamente. Fala a cidade queima, e a cidade queima é muito grande. Exatamente. Fala o que você precisa lá no seu bairro. Assim, a gente fala sempre, né? O vereador ele é eleito para trabalhar para a cidade, para toda a Ferraz de Vasconcelos. Mas eu vejo hoje muito os vereadores fazendo só para o seu próprio bairro. Eu não vou ser hipócrita aqui de dizer, Deus me abençoando, o povo acreditando, eu vim um pré-candidato novamente em 2024, eu sendo eleito. É óbvio que eu vou trabalhar para a cidade de Queme e para toda a Ferraz. Meus projetos vão ser criados para a Ferraz de Vasconcelos, não vai ser criado para a cidade de Queme, vai ser criado para o todo. Então eu peço do quê? Do poder público, do executivo. Primeiramente eu peço dos vereadores, que os vereadores andem mais a cidade, vejam mais os problemas da nossa cidade. Faça um trabalho, o Cacá faz um trabalho excelente, ele coloca uma tenda dia de sábado nos bairros da nossa cidade e o pessoal vai até a tenda dele para falar de fato o que está acontecendo, o que está precisando.
precisa disso, de vereadores que façam trabalho na nossa cidade, que realmente lutem pelo direito do povo. Por isso que hoje eu faço... Mas esse vereador, quem vai eleger é a população, assim como podem te eleger. Eu vejo você fazendo as críticas ao governo municipal. Eu estou abrindo o microfone para você falar direto com a prefeita. Exatamente. Ela assiste a programação. Fala o que você precisa lá, porque se a gente ficar apontando os vereadores, cara, tipo assim, não vai resolver. Não vai resolver. Porque se você já tem isso na sua cabeça, porque é o Ferreirinha, o vereador não vai fazer porque vai pontuar você e não eles, então esquece. Vai direto lá à prefeita da cidade que executa a obra e pede para que ela faça o que você, o bairro que você necessita. Eu quero que o poder público hoje da nossa cidade, que é o executivo, a nossa prefeita, não vise lado político. Porque Ferraz de Vasconcelos, em todo, eu vejo muitas coisas acontecendo de que forma? Ah, você votou em fulano. Eles já viram a cara para você. Fulano não te apoiou. Ele já vira a cara para você. Não deveria ser dessa forma. A gente é munícipe, a gente é morador, a gente paga imposto. O imposto que foi aumentado, a gente pagamos, nós pagamos. A condução que nós pagamos na nossa cidade, que foi aumentada, nós que pagamos, nós que usamos aqui. Então, querendo ou não, a gente pede um respaldo do poder público hoje da nossa cidade. Quero que você está ouvindo aí, prefeito, que olhe mais com atenção, com mais carinho, que aqui a Vila Margarida é um colégio eleitoral que elege um prefeito. É 40 mil eleitores. E a gente só vê o outro lado da cidade tendo um trabalho, principalmente o centro da cidade, e voltado mais para São Francisco, Santo Antônio. A gente não vê um respaldo para a cidade de Quêmio, Vila Jurema, Itajuíbe, Luiz Mauro. As quadras aqui tudo abandonada, as praças tudo, os matos tomando de conta. Então olhasse com mais carinho, com mais atenção, andasse mais na cidade, falasse mais com o seu público, porque a maioria das pessoas aqui na cidade de Quêmio votou na senhora, né? Votou na prefeita Priscila Gambale. A gente anda nas portas, de cada 10 pessoas, 8, 7 votou na nossa prefeita, acreditou na mulher. Então faça um ótimo trabalho, principalmente nos bairros mais asfaltar, mais mais longe da cidade, que é divisas, né, de Guaianazes, Itaim Paulista, Poá, essas regiões que é longe. Então aqui a cidade de Quêmes sempre foi abandonada por todas as gestões que passou. Então olhe com mais carinho, com mais atenção. Não anda aqui só na época de pedir voto. Porque foi aqui onde a senhora mais andou. Se a senhora for olhar, a senhora andou mais aqui na cidade de Quêmes e na Vila Margarida do que todos os outros bairros. Por quê? Porque sabe que aqui é onde tem mais voto, tem mais eleitores. Então olhe com mais carinho, com mais atenção, a respeito de iluminação, a respeito de tapa-buraco, que o Nicolas, hoje secretário do Serviço Urbano, faz um ótimo trabalho, para poder as pessoas ver que realmente você está trabalhando. Porque as pessoas comentam, Marcos, a prefeita está fazendo um trabalho só no centro da cidade. Foi aonde você apontou, Sérgio, a respeito do calçadão, a respeito do piscinão. É bom, é lógico que é. É viável para a cidade, está fazendo obras excelentes. Mas olhe mais pelo bairro da nossa cidade, que é mais afastado da cidade, que sofre muito. Aqui nessa rua mesmo, aqui, Estela Mazuca, todos os pontos de ônibus aqui, as pessoas não aguentam mais. Estou aqui com o Dinho, com meu amigo, a mulher dele foi assaltada aqui no ponto de ônibus, 4 horas da manhã, de 4 a 5 e meia da manhã. Eles fazem as festas aqui, roubando as pessoas, roubando aliança no dedo, roubando o celular das pessoas. Então aqui nós não temos um efetivo de polícia, da GCM, para fazer ronda extensiva aqui nos bairros aqui, que foi onde nosso deputado Rodrigo Gambale, em campanha, prometeu que ia colocar aqui uma base comunitária da polícia militar, para poder fazer ronda extensiva. Estamos aguardando até hoje. Nós temos aqui hoje uma delegacia aqui civil que não abre no feriado, no sábado e no domingo. E os vagabundos fazem festa aqui. Até quando nós vamos ficar sofrendo com isso? Tendo uma gestão maravilhosa, como diz o Marcos e como diz o Sérgio. Não, eu não falei em momento algum gestão. Eu também não disse isso. Aliás, não estou nem falando da gestão, estou questionando suas. Você falou que a gestão da Priscila Gambale é uma das melhores gestões que existiu. Não estou dizendo isso. Eu estou dizendo o seguinte: não dá para dizer que está fazendo nada quando você anda na cidade e está acontecendo várias obras. Aí falar que não está fazendo nada é niilismo. Agora, se você comparar com a eleição, com a gestão passada, aí você pode falar para mim que eu concordo com você. Se você gosta ou não da prefeita, é um direito seu. Não, eu não, agora, eu não tenho nada contra a prefeita. Não. Você pode até ter contra. Não, não tenho nada contra ela. Eu quero que ela faça um ótimo trabalho. Sou munícipe. Não entra no mérito disso. Você pode gostar ou não gostar, faz parte. O que eu quero dizer é o seguinte: não dá para o cara chegar para mim e falar assim, como eu já ouvi muito isso, não é você. A vereadora ficar 4 anos sem fazer nada. Isso não existe. Ah, não está acontecendo na cidade. Isso não existe, isso é niilismo. Então, o que eu disse é isso. Como que a pessoa afirma que não está sendo feito nada? E aí não é você, são as pessoas que você disse que falam que não está sendo feito nada. Se você anda na cidade, você vê várias obras.
Ou a pessoa fica em casa o dia inteiro olhando a televisão, ou ela vai de helicóptero para São Paulo, para Mogi, e não anda na cidade. Então, não falei do governo. Agora eu queria colocar aqui, vamos lá. Vamos para a reta final, hein? Momentos finais. Cléo José aqui, boa noite, Cléo. Ela reclama o seguinte, que a rua Juscelino Kubitschek, quando chove, fica debaixo d'água. Isso precisa ver. Posso responder? Posso responder sobre isso daí? Ela pediu para falar contigo. Pode ficar, como é o nome dela? Desculpa. Cléo José. Cléo José. No caso, essa rua, o vereador Fabinho já está à parte disso daí. A emenda já chegou dentro da nossa cidade. Vai ser feita aí umas trocas de manilha. Vai ser feito todo o recapeamento dessa rua Juscelino Kubitschek, segundo a informação do nosso vereador, o Fabinho, que a emenda já chegou através dele, o pedido dele, já foi assinado pela prefeita Priscila Gambale. Em breve, com fé em Deus, aí vai ter uma grande obra aí. E parabenizar também o secretário aí, o Carlos, que faz um ótimo trabalho na cidade. Já está encaminhando. O Sérgio Cordeiro de Souza reclama, o mais interessante na política é que em época de campanha, quando é vereador, se cumpre todo o bairro. Mas isso, Sérgio, é no mundo inteiro, até na Ucrânia. Exato. É assim. Não adianta reclamar disso, que é no mundo inteiro. O Cláudio Vieira entrou aqui. Boa noite, Cláudio, mandando um abraço. Deixa eu ver... deixa eu ver quem mais aqui entrou novo aqui. Laércio Araújo, já falei que ele falou do cronograma. Jesus Maga, Andréia Emerêncio Garcia, diz que nem vereador aparece, sumiu tudo, só aparece na eleição para pedir voto. Isso aí em todo lugar. O Danilo, Davi Danilo, eu não parei de trabalhar, continuando firmes e fortes, mando um abraço para você. Sou parceirão, moleque é bom. Grande futuro na política também. Gustavinho faz um. Dentro aqui, ele diz muita coisa também, a culpa é da população, infelizmente, porque às vezes nem tudo é culpa de quem está lá eleito ou na Câmara, na Prefeitura ou no Judiciário. Né? Deixa eu ver quem mais. O Senhor Jesus Maga fala que quem está na Prefeitura comprou, foi muitos votos. Deixa eu ver quem mais. Vamos ver. Tá. É isso. Não, peraí, agora eu queria fazer uma pergunta pro... Você vai fazer pergunta até 9 horas da noite? Não, eu tenho que ler. Pode fazer, fica à vontade. Tem então, que prestigiar quem nos assiste, pelo amor de Deus, senão... não. Tá, você vai fazer pergunta. Enquanto você... Peraí, só um minuto, eu estou prestigiando quem nos assiste. Então vai lá, vai. Mas vamos lá. Mas lembre que nós temos horário. Outras perguntas já foram feitas, vamos lá. A pergunta que eu te faço é a seguinte. Por que todo candidato a vereador que não é eleito... critica o vereador que é eleito. Todos os candidatos que não é eleito criticam o vereador que não é eleito? Via de regra, muitos. São muitos candidatos que não são eleitos. Porque o candidato. Eu estou generalizando. Porque o candidato a vereador que não é eleito critica o que é eleito? Vou falar a sua fala. Diga aí. Na minha opinião, o vereador deveria ter só 4 anos de mandato. Por quê? Se existe esse tipo de receio sobre os vereadores que não foram eleitos, porque eles queriam uma chance, queriam uma oportunidade para mostrar para quem veio. E os que estão aí, os demais, com mais de 4 anos de mandato, com mais de 2 anos de mandato, já mostrou para quem veio. Então, se a gente se coloca como candidato, é que nem eu falei, porque não representa você, nós munícipes. Você e o Marquinhos, vocês conhecem o conceito de democracia? Sim. Então você não pode falar uma besteira dessa. Não, mas não é besteira, é meu ponto de vista. Tudo bem, mas é a minha opinião. Você falou agora, democracia é opinião. Então você não pode falar que meu ponto de vista é besteira. Você está falando democracia e não está respeitando meu ponto de vista? Seu ponto de vista é alguma coisa errada. Não, peraí. É seu ponto de vista respeito. Deus agradou todo mundo. É o seu ponto de vista respeito. Então você não respeita. Quando você fala que é besteira, meu ponto de vista, você não está respeitando. É o seu ponto de vista. Então não é besteira. É uma tremenda. Isso se chama democracia. Essa questão da reeleição, isso é no mundo inteiro. Por quê? Senão a democracia não se faz. Você vira vereador. Qual é a baliza para o pessoal avaliar se você foi um bom vereador ou não? Com 4 anos de mandato, certo? É a reeleição. Se você for um mau vereador, você não é reeleito. Agora, ou seja, você acha que todos os vereadores que estão aí, os 17 vereadores, eles foram reeleitos porque fazem um bom trabalho na cidade? Eu acredito que sim. Aí você está sendo inocente. Aí o inocente é você. Peraí, quem foi reeleito? Peraí, me fala, você conhece todos os vereadores de Ferraz, não fala? Sim. Qual foi eleito por ter os olhos azuis? Não é os olhos, né? Você não. Dinheiro qual verde, foi, talvez, foi, né? A questão não é essa. Aí, eu te coloquei, qual foi ele? Peraí. Eu tô fazendo a provocação. Azul não é cor dos olhos. Azul é a cor da moeda. Peraí. Qual foi eleito por ter o cabelo desse tamanho?
Qual foi eleito por ter um braço daqui lá? É trabalho, filho. Eu falei, Sérgio, eu falei, Não existe, por favor, Sérgio. O Dinho é um parceirão meu, é um irmão pra mim. Ele sabe muito bem. Eu não gastei um real para fazer política. Eu nunca gastei e nunca vou gastar. Eu tenho que ser eleito um dia, se Deus me permitir, o povo acreditar. O povo acreditar no meu trabalho, que eu vou honrar. Ótimo. E trabalhar pelo povo, e se você pelo fica... direito nosso. Por isso que eu hoje faço parte. Ótimo. Do projeto Cidadão do Bem. Perfeito. Se você for eleito, ficar 4 anos e não fizer um bom trabalho, você não é reeleito. Você não é reeleito. Exatamente. Então exatamente. É isso que eu estou falando. Mas quem é reeleito, veja bem. A maioria que está lá. Quem é reeleito, eu entendo. Sai candidato a vereador. Todos vocês hoje que é vereador da minha cidade aqui. Minha cidade eu falo porque eu nasci e me criei aqui. Na nossa cidade, Ferraz de Vasconcelos. Sem gastar nenhum real. Nem a mulher dele vota nele. Mas não existe no mundo inteiro campanha política sem gastar nenhum real. Eu fiz. Cê... Ah, não existe. Você fez, você não foi eleito. Mas não existe. Fazer dá Ney. Pra fazer. Isso não existe, Ney. Pelo amor de Deus. Fazer dá pra falar. Lógico que existe, Sérgio. Fazer campanha dá pra fazer. Não, peraí. Não dá pra ser eleito. Tem água ou tem gasolina nessa caneca aí? Você vai votar em mim pela capacidade que eu tenho de votar pelos seus direitos. Não porque eu te paguei, gente. Não porque eu gastei dinheiro. Gente, uma eleição custa dinheiro. Como é que você põe um carro pra rodar e não paga gasolina? O cara faz... Como é que você faz material? Você ganhou 100% do material do Rafa, você não fez nenhum. O único material que eu ganhei material. Não, você ganhou 100% do seu material, você ganhei, não fez um. Eu ganhei material. Você não fez nenhum material. Não, eu não gastei um real. Sérgio, para. Ô, Sérgio. Tá, tô perguntando. Vamos terminar o programa. Peraí. Não, peraí. Você sabe que tem pessoas aí... Primeiro eu não gastei você sabe que tem candidatos aí que faz 20 anos. Eu não vou vender a minha casa pra... Sérgio, peraí. Vamos ser coerentes. Você tá sendo coerente. Deixa eu entrar na política pra fazer um bom trabalho pro povo. Eu posso concluir. Vamos lá. Você não fez material. Você não pôs ninguém pra pedir voto pra você. Você pediu sozinho. Eu tenho muitos voluntários que acreditou no meu trabalho. Todo mundo trabalhou pra você de graça, comeu de graça, andou de ônibus de graça, andou de carro de graça. Eu fiz isso pro Rodrigo Gambale. De graça. Tudo bem, você, mas eu tô falando, as pessoas trabalham pra você. Todo mundo trabalhou de graça? Porque acreditou no meu trabalho. Não, tá, todo mundo trabalhou pra você de graça? De graça. Então você é um fenômeno político. Não é fenômeno não, Sérgio, tem um monte. Eu não tive equipe como o vereador teve, que fez equipe de prefeito na cidade. Não é fenômeno não. Você é um fenômeno político, a justiça eleitoral precisa te estudar. O povo acredita no meu trabalho. Desculpa, Sérgio. Na minha garra, na minha vontade, na minha luta, só pra encerrar minha fala. Só pra encerrar minha fala, pra não continuar. Você é um fenômeno político que precisa ser estudado. Dado pelo TSE. Encerrou sua fala? Agora deixa eu falar. Não é fenômeno, não, porque assim, eu conheço diversos outros candidatos aí que teve 20 votos, 30 votos, 15 votos, e que não teve dinheiro, e o que teve ali foi um pouco de material que o partido deu e não deu um real. E muitos outros candidatos. Não, você já encerrou sua fala, tá? Não, você falou. Mais, tá, você pegou o microfone. Quando pega o microfone é pra falar. Então, você já encerrou sua fala. Tá. Então, assim, muitos candidatos que vai lá, que o partido traz só pra compor mesmo, vaga feminina, por exemplo, em partidos. Que não vai dinheiro nenhum, não dá dinheiro, pera, é um materialzinho aí lá, então não é fenômeno não. Feirinha fez o. Mas eu acho um fenômeno no seguinte quesito: de fazer 700 votos sem gastar um real, como ele falou. Mas assim, teve material que o Rafu mandou, que você falou, etc. Tal. O Rafu. Mas Rafu, eu não estou nem falando de você, eu sou grato demais. Conheço muito o que ele fez por mim, mas no PDT eu era cotado para ficar em 20º, Sérgio. Eu era olhado lá como isso. Isso aí, olha como me chamavam. Lá quem era cotado para ganhar, que eu respeito muito, Maico do CDHU, o cara teve 800 votos na eleição passada. Jair da TV Cenário, Osni Pasquarelli, o menino que faz um ótimo trabalho, Gustavinho da página Salve Ferraz, estava estourado, mais de 50 mil seguidores. Falei, onde eu vim parar? Com 303 votos, meu Deus. Me abençoa, Senhor. Minha mulher desiste disso aí. Você é um louco. Ficar trabalhando, lutando pelo povo. O povo tá nem pra você. Falei, isso aí eu gosto. Tá na pele. Tá na alma. Eu vou pra cima. Eu vou continuar. O Dinho me deu força. Não desiste, parceiro. Vamos pra cima que vai dar certo com fé em Deus. Então, tudo que eu tenho hoje é gratidão ao Dinho, meu amigão, parceiro. Chega, Dinho. O Dinho precisa ser visto aí, ó. Que isso aqui é o cara que te ajuda, o Ney Ferreirinha aí. Se todos amigos meus... Presente de volta é do Dinho, viu, Dinho? Se todos amigos meus... Aí, tá aí o Dinho. Você fez 300, ele fez 350. O Dinho, seu, não racha, hein? Se você sair candidato aí na próxima eleição, você quebra o Ney Ferreirinha. Você quebra o Ney. Você quebra o Ney, você sair. Então, é que nem eu falo, a gente precisa de pessoas que estão unidas a gente. Muitas pessoas que diz que ser meu amigo, eu não vou votar no Ferreirinha porque ele vai comprar um carrão. Eu não vou votar no Ferreirinha porque ele vai comprar uma casona. Eu não vou votar no Ferreirinha porque ele vai sumir daqui. Isso se chama inveja. Isso não quer ver o seu bem, não quer ver você crescer. E eu estou aqui em prol do povo, de lutar e cobrar o direito nosso. Porque eu nasci e me criei aqui. Eu sou ferrazense, nasci no São Marcos. Então eu amo aqui, eu moro aqui.
Tudo bem. Agora, se você disse que o Rafuzinho te deu todo o material, o Rafuzinho gastou. Quanto você acha que ele gastou? O Rafuzinho gastou, na campanha então, dele ele gastou. Tem custo, ele está falando dinheiro do então, bolso dele. Eleição tem custo. Está falando recurso próprio, Sérgio. Quanto que eu gastei? Recurso próprio. Entendeu? Ó, que nem você falou, gasolina. Parceiro meu que colocava o carro dele na rua. E eu? Pra andar e correr com o meu Dingo. Meu Dingo eu ganhei também. Ferreirinha, vai lá e grava uma música lá. E eu fui bem claro aqui, falei, se tivesse investido um pouco dinheiro próprio, teria entrado aí 600 votos juntando aí mais um pouquinho que dava pra gastar com o público. Pra que Marquinhos, pra que ele ia precisar de dinheiro se ele fez uma campanha lúdica? 600 votos é pouco. Não entrou. Mas ele ia precisar de dinheiro pra quê? Ele não gastou nada. O que ele conquistou de voto, não elegeu ele. Tá, espera aí, para. Ele quer ser eleito. Pensa no que eu tô falando. Se o Ferreirinha disse aqui, não gastou um centavo na campanha e teve 700 votos. Bolso. Você concordou, do tá? Meu bolso. Concordou. Eu não tenho também. Por que que ele precisava de mais dinheiro, Marquinhos? Não tô entendendo. Pra em vez de fazer 600, fazer 1.200. Porque então, parte disso então é ia ter gasto. Então ia ter gasto. Isso, precisava ser gasto. Por isso que ficou de fora. Foi o que eu falei. Então tá incoerente essa fala. Guarda um dinheirinho agora, Ferreirinha. Mantenha esse trabalho que você fez fenomenal. O deputado Rodrigo Gambale. E faz fez uma live luta. Comigo. Quem gravou foi o Cacá, o nosso vereador. Ele já é deputado estadual. Ele fez uma live comigo. O Ferreirinha é o próximo vereador da cidade de Quemio, que eu vou ajudar. E aí, você me ajudou? Porque a palavra do homem tem peso, né? Independente de lado político. Ele não me ajudou em nada, não me ajudou em nada. E queria que eu viesse pelo PSL. Os votos que eu tive, eu seria eleito lá. O Fábio Wallace foi eleito com 637 votos. Exatamente, eu estava lá no PSL. Ele queria que eu viesse pelo PSL, eu estava fechado. Eu apoiei ele para deputado estadual. Eu estava lá no PSL. Se eu tivesse no PSL pelos votos que eu tive, eu era eleito, eu era vereador. O Fábio Wallace foi eleito com 637 votos. Eu tive 698, graças a Deus e ao povo que acreditou em mim. Agora, uma pergunta é provocativa. Se você tivesse sido eleito, pelo apoio que você falou que o Rodrigo Gambale prometeu e não cumpriu, você tivesse sido eleito, você estaria hoje sentado aqui fazendo todas essas críticas que você fez ao Rodrigo Gambale como deputado estadual? A questão do que eu falei aqui, eu não falei crítica, eu falei verdades. Verdade, você estaria hoje aqui falando todas as verdades? Estaria da mesma forma, porque eu não dependo de político para nada. Eu estou querendo entrar na política para ser diferente, porque ser igual já tem um monte lá dentro. Eu quero ser diferente. Então quem vai mandar no meu mandato vai ser eu, não vai ser ninguém. Porque se eu tivesse de alguém mandar no meu mandato, tinha muitos querer mandar no meu mandato, invertir no meu mandato. Eu não quis. Entendeu? Eu acreditei no meu potencial, na minha luta, na minha garra, na minha determinação e no meu trabalho que eu faço, que é apontar os problemas da cidade, o trabalho excelente que eu faço parte hoje, que é o mutirão da saúde, atendendo, salvando vidas junto com o Dr. Rafu, um trabalho excelente que esse homem faz na nossa cidade, agora podendo expandir para todos os municípios, a maioria aqui, mais de 100 municípios já foi atendido. Então, isso aí, para mim, é gratificante para o sorriso da pessoa. Aí sim, você seria um fenômeno, porque assim, eu não vejo ninguém que o Rodrigo Gambale ajudou e hoje está no grupo dele, veio aqui falar mal. Não, entendeu? Falar a verdade. Já trouxemos um monte aqui. Seria um fenômeno. Falar porque... a verdade. É, isso que é o Marquinhos. Porque às vezes. Presta atenção no que ele está falando. Porque é o seguinte: o Marquinhos falou uma coisa lá atrás que é verdade. Se o governo está indo bem, é difícil para a Câmara. Você tem que acompanhar. Porque teve prefeitos aqui, você fala assim: se você fosse eleito, eleito, vereador, hoje, você ia ser oposição ao governo Priscila, é isso? Não, essa é a sua opção? A questão é assim... Você disse que sim, essa foi a pergunta Priscila do Gustavinho. O governo que está aí. Quando você fala oposição, é quando não faz. Quando não faz, eu sou oposição. Porque eu estou ali para mostrar o problema da cidade. Tá, não, mas a gente fala oposição é o seguinte, na Câmara, no voto, se acompanha a prefeita no voto, eu não acompanharia. Porque é o seguinte, teve prefeito aqui... que dizia o seguinte, o vereador Marquinhos é oposição, eu sou secretário, não atende o vereador Marquinhos, eu sou funcionário do prefeito. Aí o que que acontece? O Marquinhos bate, pede uma obra no bairro dele, eu não vou fazer, porque o prefeito, se eu for atender, o prefeito manda embora. Você acha isso certo? Aí, não, o que que impede que isso é o povo, se é não é certo, Marquinhos? Não, eu não estou dizendo se é certo ou não, é até errado, mas é assim que funciona a política. Aí como é que você vai ficar batendo sozinho e o povo do Quemio exigindo obra de você, que você prometeu? Eu não prometo não tem... obras. Não, não, você prometeu trabalhar pelo bairro, você promete? Então, cobrar pelo bairro tem obra. Cobrar nossos direitos, não, que é o trabalho trabalhar do vereador. Pelo bairro tem obra. Eu vou dar um exemplo. Eu uso uma palavra que o Dinho não gosta, eu vou dizer ela aqui. Fala. O vereador de São Paulo, ele sempre falava isso, e isso é verdade. O vereador, ele é um mendigo, cara, pedinte. Sim,
Concordo. Pedinte. Ele está ali para cobrar, reivindicar, apontar os problemas da cidade. E isso que eu gostaria de ver dos vereadores. Garra, vontade. Eu não mas vejo como é que você hoje. Sabe que ninguém pede? Porque eu não ando no meu bairro, eu moro aqui, eu nasci. Tudo bem, aqui. Mas você já viu quantas indicações tem lá na Câmara? Sabe o que é indicação? Você sabe o que é uma indicação? Vai, ó. Não, você. Peraí, você sabe. Sei, indicação é um pedido bem, que o vereador faz para o prefeito realizar a obra. Porque eu é um pedido. Porque eu faço isso. 4-3 vezes por semana na prefeitura. Então, você vai na Câmara. Eu pago taxa de R$16 para cobrar um direito meu, que eu pago imposto por isso. Não, mas o que eu estou falando, eu não sei exatamente, mas vai na Câmara, levanta quantas indicações tem e vê de cada vereador. Se não tivesse, aí você tem razão. Não e tem. Se tiver um monte? Não tem. Não tem porque, você sabe? Não, porque quando eu chego. Ó, vamos dizer um exemplo para você, como eu sei. Tem uma luz aqui apagada. Qualquer munícipe hoje pode ligar na GCL Brasil e fazer uma reclamação, passar os seus dados, passar o endereço, o lugar mais próximo aqui, uma referência, e dar o seu nome, que vai sair uma ordem de serviço. Se sair uma ordem de serviço com numeração, é porque não tem pedido. Então, porque não tem pedido é porque nenhum vereador fez lá um requerimento, um pedido, não fez um apontamento. Então, isso é o que mais acontece. Quando eu vou lá, porque não tem ninguém que pediu. Temos aqui a senadora José Emílio de Moraes. Não tem o braço, que chama arte, né, o braço, o poste de iluminação. Eu fiz o pedido, eu cobrei, reivindiquei, fui lá, fiz o requerimento. O rapaz mandou em novembro do ano passado para a GCL Brasil. Até hoje não foi executado. Bom, nós estamos em maio. Bom, gente... Se eu acho que se eu fosse vereador, eu acho que viria já. Mas como eu não sou, hoje como você se coloca, eu sou oposição. Sabe o que é oposição hoje na cidade? Não, é quando não, você eu fala não a verdade. Sei se você é oposição. Eu estou dizendo... Se... Não, eu falei sou oposição. Que eu não afirmei que você é oposição. Eu estou dizendo o seguinte, se você foi... Perguntei. Se você fosse eleito vereador, você seria oposição? Foi uma pergunta, bom, não estou afirmando. A gente precisa terminar o programa. Vou ler aqui algumas mensagens. A Andréia Emerêncio Garcia diz, os candidatos reeleitos... só ganha porque dão cesta básica e compra voto do povo, aí depois reclamam. Tá, opinião dela. Sérgio Cordeiro de Souza diz, mas em eleição com certeza tem custo. O Sérgio Cordeiro aqui diz ainda que todos gastam em campanha, por isso só ganha quem tem dinheiro. A Lorena Gonçalves disse, na verdade ela usou acho que o WhatsApp aqui de outra pessoa, o message, né? Ela disse, oi, message, né? Nem message, né? Olha o velho pra caramba. Ela diz aqui no inbox aqui, ó, oi, sou Elaine. Realmente o Ferreirinha não gastou dinheiro. Lembro da bandeira com a foto dele, que ele aproveitou de outra política. Boa, de outra campanha. Obrigado. E a minha família fomos voluntariamente ajudar na campanha dele. Tá certo. Eu cortei. Eu tinha uma bandeira, do PEN, que meu número era 51111. Eu cortei e peguei aqueles papéis de para-choque e coloquei no lugar com a minha foto. A bandeira antiga que eu tinha, correto. Tá certo. Bem lembrado. Muito bem. Aí a Lorena, só para concluir, ela fala o seguinte, sobre a praça abandonada, também é verdade que falam que não arrumou por causa do Ferreirinha. Então você tem que mandar outra pessoa pedir. É. Olha lá, ó. Então eu te falo, não governa para todos. Ali, ó. Governa pro seu grupo. Ali, Sérgio. Eu já pedi, mas eles falam, vai acontecer com o Ferreirinha. Tá bom, gente. Muito obrigado pela audiência de você, Ferreirinha. Muito obrigado por aceitar nosso convite. Sabe que as portas estão abertas toda vez que você bater um papo aqui. Aqui já está mais que provado que não tem oposição ou situação aqui dentro, não. Aqui a TV Ativa ela funciona de maneira bem transparente. A gente simplesmente indaga quando o convidado vem aqui e faz os apontamentos. A gente tem apontamentos, mas a gente também tem questionamentos, né? Então a gente simplesmente o questionou para a gente poder entender melhor o seu ponto de vista, o que as necessidades do seu bairro. Tanto é que eu abri o microfone aqui para você 2-3 vezes, pedi peça diretamente ao prefeito. Então, aqui, eu acho que você está no caminho certo. Ninguém é perfeito, ninguém sabe tudo o tempo todo. O ser humano não é dotado de tanta sabedoria assim. A gente precisa sempre estar estudando, analisando, pesquisando, para a gente poder formar teorias e ir em busca daquilo que a gente compreende que é necessário dentro do nosso ponto de vista. E você está fazendo isso com sucesso, muito bem. Eu vejo suas lives, assim, quando você levanta, fazendo os apontamentos da cidade, vida, o posto de saúde, vê do alagamento lá do Quêmio. São pontos, sim, que tem que ser melhorado. Eu acredito que a prefeita já saiba disso. E você trazendo essas informações, fazendo essas cobranças, isso vai talvez fazer com que as coisas andem um pouco mais rápido, né? Tem um planejamento, mas algumas coisas ou outras acho que dá para emergencial a prefeita fazer. Eu acho que esse é o caminho.
E o resto, cara, que é o que nós, todos nós, população ferrazense, tem que ter paciência. As coisas, acho que estão no caminho certo. Eu acho que tem feito, sim, feito um bom trabalho, muito baseado no governo anterior, que não fez nada. Eu acho que, pelo que ela fez, já caberia até uma reeleição, se não pisar na bola daqui para frente, que, assim, prefeito você não pode elogiar, que nem goleiro de futebol. Né? Você elogiou o goleiro, filho, no último segundo lá, dá um frango. Então, a gente, né, vamos acompanhar. Né? Tem ainda um percurso aí longo pela frente. Vamos torcer, porque nós somos munícipes, a gente precisa sim ter uma qualidade de vida melhor. Torcer contra nunca é a favor, não estou dizendo que você está fazendo isso, mas torcer contra o governo é burrice de qualquer ser humano que torça contra quem está governando a sua terra. Isso é burrice, porque as coisas acabam não andando. Então, faço votos aqui para que você consiga alcançar seu objetivo na eleição de 2024. Eu não torço para X ou Y, eu torço para quem é verdadeiro e quem merece ter oportunidade. E aqui em Ferraz está cheio de candidatos que merecem ter uma oportunidade. E que, infelizmente, falta peito aqui, ó, para poder concorrer de nível de igualdade com os grandes monstros aí da política aí, já políticos de carreira, né? Alguns aí, 7 gestões, 6 gestões, eu acho o cúmulo do absurdo, por mais que o Sérgio ache que tem que ter reeleição, eu tenho meu ponto de vista que não, e não gosto quando ele fala que eu sou burro por isso, entendeu? Chuto. Falei isso. Falei o que você disse e é besteira. É besteira. Porque ele... Tem pessoas inteligentes e é besteira. O cara começa a fala dele falando em democracia e me critica porque meu ponto de vista está errado. Se ele então, tem o direito à opinião, eu tenho o direito à minha. A minha opinião é que o que ele falou é besteira. Então, mas é besteira se é antidemocrático. Quando você fala que meu ponto de vista é besteira. Não, é meu ponto de vista, pô. Tem que respeitar. Ponto de vida, mas tem o meu. Então, eu respeito seu. A sua liberdade vai até onde começa a minha. Não. Eu acho, mas deixa eu só concluir. A sua não pode ser mais importante que a minha. Você só tem não é mais importante, é do mesmo nível. Mas tá bom. Que é besteira. Diga aí o que você quer falar. Mas vamos quando lá. Precisamos terminar lá. Já só na questão, observação do ponto de vista eleitoral, você precisa ser estudado pelo TSE. Agora, achei legal você vir aqui, respondeu, você está mesmo preparado para ser um homem público, eu acho que é isso aí mesmo. Respondeu todas as perguntas, não fugiu de nenhuma. Eu acho assim, a votação que você teve é expressiva, né? Para um candidato novo, jovem, para um candidato que está ainda na caminhada, né? Segunda eleição que você disputa. Exato. Então, eu acho assim, continua Exato. Nessa pegada, acho que você vai ter sucesso. Porque eu acho que também a eleição, ela é... Às vezes, o cara dá sorte de ser eleito na primeira vez, mas às vezes é uma sequência de disputa que você vai crescendo. Então, acho que você está no bom caminho. Agradecer a sua presença aqui, agradecer a presença do Dinho e torcer pelo seu sucesso. Tá bom. É isso daí. Pode ficar à vontade para... consideração final. Eu quero agradecer a todos os ouvintes aí que estão do outro lado da telinha, tá bom? Sérgio, não gosta nem que eu falo considerações finais. Quero já também vai, agradecer. Já ficou ali já querendo falar. Quero agradecer. Sérgio, eu quero agradecer a você, eu gosto muito desse tipo de pergunta também. Agradecer ao Marcos pelo convite, muito obrigado mesmo, o nome que eu levo para isso daí é gratidão. Agradecer o Dinho aí que está sempre comigo aí, as pessoas que estão do outro lado da telinha. Mandar um abraço também para o meu amigo aí, delegado Palumbo, que é o vereador de São Paulo, que faz um ótimo trabalho aí na cidade de São Paulo, que hoje eu faço parte, que é Cidadão do Bem, que é um projeto maravilhoso, que é lutar pelo direito do povo. Tá certo. Então, a gente fica por aqui. Eu quero agradecer você que está em casa acompanhando a sua programação. Foi um bate-papo bem intenso, 1h53 de programa. Só acontece isso quando tem muito conteúdo, né, Sérgio? Os convidados sim, sim. Vêm dotados também, munidos também de informações, né? E que a gente consegue explorar bastante isso. Então, quero te agradecer. Continua acompanhando a TV Ativo, siga as páginas lá. O programa foi transmitido pelo Facebook e YouTube simultaneamente. Então, ajuda lá compartilhando lá, aperta o sininho lá, sei lá, o que tem que fazer. Se acha de YouTube, aí no Face eu sei que vocês têm que compartilhar, clica lá e compartilhar e seguir, segue aí nossas páginas e acompanha nossa programação, tá bom? Um beijo no coração de vocês, obrigado Meiteirinha mais uma vez, obrigado Sérgio, o Dinho. Dinho, trabalha lá, cara, tem que sair dos 300 votos seus, os 300 dele, deu 600, pouco, trabalha um pouco lá pra fazer 500, Ney faz 500 e vai dar tudo certo na campanha. E uma palavra que eu sempre levo: juntos somos mais fortes. Pois é. Boa noite, fica com Deus. Terça-feira a gente está de volta.